Olá, senhores e senhoras, boa noite. A Faculdade de Direito de Ribeirão Preto, da Universidade de São Paulo, tem a honra de recebê-los para o Seminário Temático ODS 11. Cidades e comunidades sustentáveis, o qual faz parte do cronograma de atividades do projeto Ribeirão Preto e os Objetivos de Desenvolvimento Sustentável da Agenda 2030 da ONU, que tem por objetivo realizar reuniões públicas de mobilização e debate sobre o processo de implementação dos Objetivos de Desenvolvimento Sustentável da Agenda 2030 da ONU na cidade e região de Ribeirão Preto. Agradecemos a presença da plateia, bem como aos que nos acompanham pelo YouTube. Agradecemos a participação dos nossos convidados. Sejam todos muito bem-vindos. Presidindo os trabalhos, recebemos o professor Dr. Nuno Manuel Morgadinho dos Santos Coelho, diretor e professor da Faculdade de Direito de Ribeirão Preto, da Universidade de São Paulo, e coordenador deste projeto. Agradecemos a participação de Helen de Freitas Miranda, diretora do Departamento de Mobilidade Urbana da Secretaria de Planejamento e Desenvolvimento Urbano da Prefeitura Municipal de Ribeirão Preto. Com satisfação, recebemos o professor doutor Rodrigo Augusto Santinello Pereira, do Departamento de Biologia da Faculdade de Filosofia, Ciências e Letras de Ribeirão Preto da Universidade de São Paulo. Graduado em Agronomia pela Universidade Estadual de Londrina. Mestre e doutor pela Universidade Estadual de Campanas. Bolsista de Produtividade em Pesquisa, CNPq. Agradecemos a participação de Marcos Papa, representando a Câmara Municipal de Ribeirão Preto. Agradecemos a participação do professor mestre, Odair Ribeiro de Carvalho Filho. Professor do Centro Paulo, do Centro Paulo Souza, ETEC, José... Martiminiano da Silva. Na oportunidade, registramos a presença do doutor de, de Seu Crisóstomo, Superintendente do Instituto Ribeirão 2030, nosso coparceiro. Seguindo com a programação, assistiremos o vídeo institucional do projeto. A Agenda 2030 da ONU e os Objetivos de Desenvolvimento Sustentável propõem uma ação conjunta entre todos os setores da sociedade, em busca do equilíbrio econômico, social e global. São 17 objetivos e um deles é cidades e comunidades sustentáveis. Objetivos, cidades e comunidades sustentáveis tem como finalidade tornar as cidades e os aceitamentos humanos. Inclusivos, seguros e resilientes, além de sustentáveis. Uma das metas até 2030 é reduzir o impacto ambiental negativo per capita das cidade, inclusive prestando especial atenção à qualidade do ar, gestão de resíduos municipais e outros. Segundo uma pesquisa de 2021 do Instituto Locomotiva, em parceria com Data Favela e a Central Única das Favelas, a CUFA, cerca de 17 milhões de pessoas vivem nas favelas brasileiras. Um grupo que, se somado, seria responsável pelo quarto estado mais populoso do país, atrás apenas de São Paulo, Minas Gerais e Rio de Janeiro, o que representa 8% da população nacional. Mas como está Ribeirão Preto e região diante do objetivo Cidades e Comunidades Sustentáveis da Agenda 2030 da ONU? O assunto será debatido em um seminário temático. Para maiores informações, acesse nosso site e Instagram. Gostaremos de informar que os presentes poderão fazer perguntas no final do evento. Os ouvintes que nos acompanham pelo YouTube poderão enviar suas perguntas pelo chat. Passamos a palavra ao professor doutor Nuno Manuel Morgadinho Coelho para conduzir os trabalhos. Muito boa noite a todas, a todos. Quero agradecer muitíssimo pela interlocução ao longo destas semanas agradecer muito a você Mateus e a todas as pessoas integrantes da equipe de organização né está ali o João fotografando ele está é, ali fora é, com as listas de presença Felipe Pante professor Doutor que nos é, ajuda também nessa coordena na verdade é o grande responsável é, por porque tudo isso aconteça muito obrigado muito obrigado pela é, parceria, doutor Dirceu, não é, do Instituto Ribeirão 2030, é, a Prefeitura Municipal de Ribeirão Preto, por favor, mande o, o nosso abraço ao prefeito é, Duarte Nogueira por essa é, colaboração imprescindível, a Câmara Municipal que tem colaborado sempre é, conosco, e é, aos docentes, todos os docentes da universidade que têm passado por esta. É, é, faculdade trazendo seus projetos, mostrando né, como você fará hoje as, a, as iniciativas é, que, por, por quais é, é responsável, por quais são os docentes é, responsáveis e outras instituições de ensino e é, organizações da sociedade civil que nós recebemos também na, no esforço. Então, quero também lhe agradecer muitíssimo por, por estar aqui no esforço de é, compor panoramas nestas, é, nesses seminários, que tem conta de mostrar um pouco do que a universidade faz, do que a, a, a Prefeitura e a Câmara é, fazem, do que a sociedade civil e outras instituições educacionais fazem. Nós estamos chegando na estamos na reta final de um, de um projeto, na realização de 15 seminários, né, que vão é, combinar com, esta grande, com esse grande mostruário do que a USP faz, e do que, do que entidades da sociedade civil, governos é, e outras instituições de ensino fazem na nossa região em favor do, dos objetivos. Né? É, nós, o, o nosso objetivo é, por meio desses seminários e por meio de entrevistas que estamos fazendo, com muitas outras iniciativas, né, e muitas outras visões que não podem estar compreendidas nesses seminários. Quando a gente começou, né, doutor Dirceu, a gente fazia mesas muito grandes e a, e a coisa não não funcionava direito, né? Então nós reduzimos, temos poucas pessoas na mesa e muitas outras é, estão sendo entrevistadas com o objetivo de montar no um, um, um site é, não só da faculdade, mas do campus, uma um grande mostruário do que nós fazemos relativamente a cada objetivo com ferramentas de pesquisa para que as pessoas possam encontrar os municípios da nossa região possam encontrar os pesquisadores que dentro da nossa universidade trabalham naquele naquela área e é, possam estabelecer conexões possam estabelecer é, parcerias para a criação de cursos é, consultorias é, simplesmente é, copiar ideias que eventualmente nós Tenhamos, que nós possamos, enfim, criar esse laço com os municípios da nossa região. Esse projeto é desenvolvido em parceria também com o Tribunal de Contas do Estado de São Paulo. Nós, o, terminando essa, essa fase dos seminários, nós já vamos engrenar a segunda fase, que vai começar no dia 21 de novembro, com um seminário realizado pela Faculdade de Direito de Ribeirão Preto e o Tribunal de Contas aqui. Nosso, ali no nosso auditório, é, com o, o tema é, Índice de Eficiência da Gestão Municipal, o IEGM, do Tribunal de Contas do Estado, e os Objetivos do Desenvolvimento Sustentável. É, o Tribunal de Contas está muito interessado e preocupado com o fato de que os municípios não estão conseguindo avançar no IEGM, e especialmente naqueles é, é, indicadores mais sensíveis que são do dos ODS criaram uma ferramenta que vincula IEGM e ODS, né, e estão reprovando contas dos municípios por conta em razão de é, não progredirem nas, na, no cumprimento das metas dos objetivos. O que mostra vocês, não é, alunos, alunas, a quem eu quero agradecer muito por é, estarem aqui conosco, né, é, que o ODS não é simplesmente soft law no sentido de que é, nós podemos simplesmente ignorá-los, né? Os prefeitos, as prefeitas que vocês assessorarão, né, é, precisarão estar comprometidos com é, os ODS, sob pena de não terem as suas contas aprovadas pelo Tribunal de Contas, em razão é, desse descompromisso. Né. Então, é, assim temos um, um quadro geral do, do projeto, quero convidar todo mundo a, a participar de todas as suas etapas e. Vamos começar pela doutora Helen, é? a quem que já foi apresentada, que eu quero pessoalmente também agradecer muito pela participação, para a sua intervenção. Obrigado. Olá, boa noite a todos. É, na verdade, eu é que agradeço o convite de estar aqui é, na Faculdade de Direito. É, como arquiteto urbanista, para mim, isso é, um, é algo novo, é, então, vocês vão me desculpar pelo meu linguajar absolutamente técnico, porque eu sou arquiteto urbanista, com pós-graduação em engenharia, então minha linguagem é completamente diferente da que vocês estão habituados, mas eu vou tentar ser o mais didática possível, porque na verdade a gente está falando sobre algo que é o dia a dia de todos nós, que é a cidade onde nós vivemos, né? Então, todo mundo tem a sua sensibilidade sobre o espaço urbano. É você que vai passar para mim? Perfeito. Então, vamos lá. Bom, a gente está aqui para discutir a ODS 11, né? A ODS 11 ela vai, é a ODS que ela vai trazer a maior visão sobre o ambiente urbano. É, pode passar, por favor. Para a gente falar um pouquinho rapidamente aqui, o DS11 todo mundo já deve ter lido ali, porque está na descrição básica dela, né? ela está falando em tornar os assentamentos humanos, ela traz a ideia de pessoas, as pessoas elas têm que se sentir incluídas, seguras, né? num ambiente resiliente e sustentável. Eu selecionei aqui dois tópicos importantes que estão diretamente associados com o um tema que eu vou abordar com vocês, que é a inclusão. É, dessa UDS a questão da mobilidade urbana e sustentabilidade, para ver como isso é absolutamente correlato uma questão com a outra. Né? A UDS-11 traz a questão do acesso e da qualidade ambiental, acesso, acessibilidade, isso é justiça social, é você dar acesso às pessoas, ao direito à cidade, aos bens, aos serviços, uma pessoa só consegue chegar a um posto de saúde, a uma unidade de educação, por exemplo, uma escola básica, se ela tiver acesso a isso. Então, a maneira como o espaço urbano é dividido, é distribuído, é pensado, é produzido interfere no acesso das pessoas aos serviços, ao seu direito de cidadania. E também a questão ambiental, porque a maneira como a cidade se distribui, a maneira como a gente planeja o espaço urbano e os sistemas de transporte, também interfere profundamente na maneira como a gente vai se relacionar com o meio ambiente. Isso é muito claro quando a gente olha as questões de emissões de gás de efeito de estufa, por exemplo, e ruído urbano, que é muito afetado principalmente pelo ruído do tráfego. Pode passar, por favor? Tá, você pulou um. <laughs> Volta. Tá certo, não, tá aí. Bom, a questão da mobilidade. O que é mobilidade, gente? Eu sempre começo, quando eu vou falar em mobilidade urbana, eu gosto muito de começar pelo conceito, porque eu tô cansada de ver a imprensa tratar mobilidade como se fosse um sinônimo simples de transporte. Vocês já devem ter ouvido, assim, lido várias reportagens que falam: olha, mobilidade urbana, parece um problema, assim, de um viaduto. Gente, mobilidade urbana é um conceito que ele vem. É substituir o pensamento tradicional da engenharia de transportes, mobilidade, pensar a cidade a partir da pessoa, somos seres humanos, quem faz viagens não somos carros, somos nós, eu preciso me deslocar, então o modo de transporte que eu escolho é, na verdade, aquilo que tem que ser pensado, é a mobilidade, é a pessoa, é o bem, é a carga, e são pessoas se deslocando no espaço, então pensar o planejamento a distribuição dos sistemas de transporte na cidade é basicamente pensar como as pessoas se deslocam nesse espaço. A engenharia tradicional ela é focada basicamente em automóveis, ônibus, ela olha para aquilo que tem motor e ela esqueceu de pensar nos modos a partir de como as pessoas se deslocam. Somos pessoas, então eu posso me deslocar a pé ou de bicicleta também. Não necessariamente eu vou usar um automóvel um ônibus. E quando a engenharia tradicional faz isso, as cidades começam a ser planejadas ignorando as necessidades desses elementos essenciais que somos nós, os seres humanos. Então, a mobilidade, ela traz esse conceito diferente. Então, por isso que eu sempre gosto de falar, gente, mobilidade é olhar para pessoas. Tá? Pode passar, por favor. O tema da sustentabilidade também sempre é bom trazer o que é sustentabilidade, porque é um tema tão na moda, todo mundo fala, mas para ver como isso se relaciona com o que eu estou falando aqui, que é a mobilidade. Né? A gente pensar que a sustentabilidade está focada em três pilares principais. A gente só alcança a sustentabilidade se a gente conseguir equilibrar esses três pilares, né? que é basicamente o crescimento econômico, o desenvolvimento ambiental e, e, o, e, e o social. Quando você tem esse ciclo funcionando perfeitamente bem, a gente alcança o nível da sustentabilidade. Né? E, para isso, a gente tem aquilo que é um ambiente seguro, inclusivo, produtivo e que traz bem-estar para a população. Se a gente pensar, isso está muito associado com a ideia é, fundamental da mobilidade, da inclusão social, da direito às pessoas, acesso à cidade. Enfim, é isso que a combinação desses dois elementos traz para a gente. Pode passar, por favor. Bom, para falar de mobilidade urbana, a gente tem que falar da política nacional de mobilidade urbana, né? É uma política é, que é fundamental é o nosso marco regulatório para tratar de mobilidade no, em território nacional. Né? E eu destaquei aqui três elementos principais dessa política. Claro que ela é bem mais extensa, ela trata de outros temas, mas é para a gente começar a ver o quanto ela foca em pessoas, né? É sair da engenharia tradicional e olhar para os seres humanos. Então Pensar em segurança. O planejamento dos sistemas de transporte das cidades a partir do deslocamento humano tem que garantir a segurança das pessoas. Né? Equidade no uso do espaço. Se vocês é, imaginarem a rua da, onde vocês vivem, pensem na rua da casa de vocês. Quanto, quanto espaço está dividido? Como o espaço se divide nessa rua? Quanto espaço é distribuído para o automóvel? Quanto espaço é distribuído para as pessoas? Para as bicicletas? Né? Será que o espaço é equânime para todo mundo? Será que todo mundo tem as mesmas chances de utilizar o espaço público? E se a gente observar, por exemplo, os dados é, de divisão modal, divisão modal é um, é, é um termo que diz assim: quantos por cento da população usa determinado modo de transporte em suas viagens? Né? A divisão modal nacional, por exemplo, ela diz que só 30% das viagens no Brasil inteiro acontecem pelo modo automóvel. No entanto, ele é o priorizado em todos os, os projetos de urbanos, viários em geral. A gente então tem que pensar que é, a gente está atingindo uma parcela muito pequena da população quando a gente prioriza esses sistemas de transporte e o principal, qual é a faixa de renda dessa parcela da população que está sendo priorizada? Será que a gente está dando equidade e justiça social para todo mundo? E aí a gente tem uma questão que é a fundamental, é a chave de, de toda a política nacional, que é a priorização dos modos ativos, né, ou seja, o pedestre e a bicicleta, sobre os modos é, motorizados e também do transporte coletivo sobre o individual. Então, o planejamento das cidades deveria né, considerar isso. A gente sabe que na prática é bastante difícil a gente quebrar paradigmas, mas a partir de então, com esse marco regulatório, as nossas políticas elas têm que ter essa consciência e a gente tem que trabalhar para que isso, de fato, seja colocado em prática. Então, aquele gráficozinho, ele mostra, basicamente, a escala de prioridade. Ela é uma pirâmide que, se hoje a gente olhar, as nossas cidades, ela tá invertida, né? A gente tem o um automóvel no topo da pirâmide e o pedestre está lá embaixo, na base, né? É, só que, na verdade, a ideia do marco regulatório é inverter essa pirâmide. Vamos olhar as pessoas em primeiro lugar. Pode passar, por favor? Então, planejar para pessoas. O que, que significa isso? Dar acesso às pessoas que são os mais frágeis em todo o sistema, ou seja, crianças, idosos. Né? Será que o, o, o nosso avô que é cadeirante, né? aquela pessoa que tem que andar com andador, alguém que está com muleta consegue se deslocar bem e com conforto e segurança na cidade? Será que o um, um, um pai e uma mãe conseguem levar seus filhos para passear num carrinho de bebê? Será que as nossas calçadas permitem isso? Então, a ideia de pensar para esse sistema mais frágil é que, se a gente conseguir no nosso planejamento, no nosso desenho de cidade, atingir esses elementos que são os mais frágeis, a gente consegue fechar a pirâmide completa, porque a gente atinge todos os indivíduos, né? pensando sempre no mais frágil. E pensando no planejamento das pessoas, é que a gente começou a pensar aqui em Ribeirão Preto também, quando o nosso Departamento de Mobilidade Urbana, que tem um pouquinho mais de um ano, foi criado, a gente veio com esse desafio. De pensar a política urbana, é, de mobilidade urbana para o município de Ribeirão Preto, que era uma política que precisava ser desenvolvida, a gente estava com um prazo legal, porque o marco regulatório da Política Nacional estabeleceu esse prazo, e a gente tinha que trabalhar em cima do desenvolvimento do nosso plano de mobilidade urbana. Então, a gente encarou esse desafio e a gente se desdobrou para trabalhar em cima disso. Pode passar, por favor. Então, a primeira coisa foi olhar para os dados. Né, o que, que a gente tem. Uma caracterização bem breve, vamos olhar para a realidade de Ribeirão Preto, como é que Ribeirão Preto trata hoje os seus sistemas de transporte, como é que funciona essa lógica? Isso aqui que vocês estão vendo é basicamente uma divisão da, da faixa de renda dos usuários de transporte coletivo, né? Então, se vocês olharem ali, a gente está com 85% dos usuários do transporte coletivo são da faixa de renda E, somado a isso, 11% da faixa D, né? Quando a gente pega uma passagem que custa 5 reais e um sistema de transporte que o modelo contratual dele né, é custeado essencialmente pelo usuário, vocês acham que isso dá equidade na distribuição? Sendo que quem usa o automóvel tem estacionamento gratuito na rua? Não me parece muito justo a distribuição desse sistema. Né? Então, a, a gente tem que observar que a própria estrutura né, lógica não só da construção do desenho da cidade, mas a estrutura contratual, o modelo de operação do sistema, ele por si só já é inequânime na origem dele. Né? Então a gente tem uma questão que o, o, o sistema hoje ele é bancado pela passagem, pela tarifa. Eu entrei, eu paguei. Só que ele é um sistema que beneficia toda a população. E mais crítico ainda, ele não está pagando só o custeio do operador, mas ele paga infraestrutura. Ele paga a, a equida, é, o desconto, né? Aquele, porque a gente trabalha com uma coisa que se chama passageiro equivalente. Estudantes, temos estudantes aqui na sala, estudantes pagam meia tarifa. Quem paga o resto da tarifa? O outro passageiro que está pagando a tarifa cheia. Então, é um sistema que, quem está bancando, vocês é que tem naquela faixa de renda D e Não me parece justo. Não que vocês não tenham direito. Não é isso. É que a. O modelo que esse contrato se formou é que não é correto, não é justo. Então, o que a política nacional também traz é a possibilidade de a gente trabalhar com subsídios né, que tenham a, a capacidade de fazer com que essa roda gire de uma maneira diferente. Outros modelos de contrato. A gente tem cidades, não vou falar dos outros países da Europa, Estados Unidos, enfim, vamos pensar na América Latina. Tem países da América Latina que estão conseguindo fazer é, a, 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 a alcançar soluções muito interessantes e inovadoras, né, sem trazer é, grandes é, problemas em geral para o sistema, achando outras formas de financiamento, outros modelos de contrato. Então, uma coisa que a gente precisa pensar com muito cuidado aqui na cidade. Pode passar, por favor. Outro problema essencial aqui, todo mundo né, que se desloca em Ribeirão Preto sabe que a gente tem um problema de violência no trânsito, e isso é considerado uma epidemia global, violência no trânsito. Esse gráfico, ele mostra para a gente uma questão muito interessante. É, existe uma definição é, internacional, vocês sabem que a gente já está na segunda década de segurança viária, né? Pelo, o mundo trabalhando para reduzir mortes no trânsito. Existe uma questão que se debate e, e é praticamente ponto pacífico, é, nenhum centro urbano deveria ter velocidades acima de 50 km por hora. Isso porque qualquer veículo que trafegue acima de 54, 50 km por hora, assim que ele, vamos supor, colida com uma pessoa, ou seja, se eu tiver um sinistro, um atropelamento, a chance da pessoa morrer com velocidades acima de 50 km por hora é maior do que a pessoa sobreviver. Então, os 50 km por hora, ele é um valor crucial em termos de velocidade é crucial em termos de segurança e preservação da vida. E o Brasil é o campeão mundial em altas velocidades em centros urbanos. Então a gente está completamente na contramão do mundo. E é quando a gente olha, por exemplo, a questão de mortalidade no trânsito, fica muito claro como as nossas cidades elas realmente são mortais em termos de, de, de segurança no trânsito, comparado com outros países ou outras cidades, onde eles têm as velocidades muito mais controladas. E esses 50 km por hora é um limite para vias rápidas em, em áreas urbanas. Quando a gente fala em vias onde você tem uma grande concentração de pedestres, por exemplo, centros comerciais, a velocidade não deveria passar de 30. Né? Então, a gente não está cumprindo a lógica da segurança viária, que é aquela que a UDS fala para a gente, preservação da vida. Pode passar, por favor. Então, esse aqui é só um mapa, são dois mapas de calor que eu trouxe para vocês. É a base do Infociga. O Infociga é a base de dados da polícia do governo do estado. É, so, o que, que eles fazem? Eles mapeiam para gente os locais de ocorrência de sinistros. Então, a gente consegue classificar esses sinistros, como, por exemplo, aqueles que resultaram em morte ou não. Só atropelamentos por tipo de veículos, é uma base bastante completa. E essa, essa, essa figura que aparece aqui são basicamente atropelamentos com vítimas e atropelamentos que resultaram em óbitos. Então, é interessante ver como a gente tem realmente uma concentração desses sinistros, principalmente na região central da cidade, onde a gente tem uma grande circulação de pessoas, né, tem grandes velocidades, por exemplo, em, em avenidas como a Jerônimo Gonçalves, como a, a Francisco Junqueira. Né? Então, são áreas que chamam a nossa atenção e merecem um tratamento específico. Pode passar, por favor. Outra questão que é fundamental, e a gente trabalhou com muito cuidado no desenvolvimento do nosso estudo aqui em Ribeirão Preto, foi a questão das emissões de poluentes. É, a gente não consegue pensar em mobilidade urbana e sustentabilidade sem olhar para as emissões. Se vocês. É, imaginarem que os nosso, a maneira como a gente escolhe se deslocar na cidade, que modo de transporte você está usando, você está é, é, influenciando diretamente esse sistema na cidade. Esse gráfico aqui, ele mostra a, é, a emissão de poluentes, né, isso aqui é carbono equivalente, é, que ele foi mapeado pelo SEG, né, SEG é um, basicamente um sistema de monitoramento de gases de efeito estufa, eles têm uma plataforma online, você consegue checar verificar isso para o Brasil inteiro, é bastante interessante, e esse, esse gráfico ele mostra para a gente que basicamente ali a gente tem 62% de todas as emissões no município de Ribeirão Preto provém é, do, da queima de combustível fóssil. Né? Isso para a gente traz um alerta muito grande. A gente mora numa cidade onde a gente é afetado por queimadas e eu imaginava encontrar que essas condições fossem um fator muito mais importante, mas não é. Né? O segundo elemento, que está bem menor ali, ele, ele é a questão dos resíduos sólidos. Né? A gente está trabalhando com resíduos, emissões por parte de resíduos. Ou seja, queima de combustível que prov é proveniente dos sistemas de transporte urbanos é sim o nosso maior problema ambiental aqui em Ribeirão Preto. Pode passar, por favor. E aí a gente entra na questão chave, divisão modal né? que é aquilo que eu falei para vocês, que é como, a cidade, é como as viagens acontecem no espaço urbano. Se vocês olharem no gráfico da esquerda, a barra mais da esquerda é uma média do Brasil, né? E a da, ao lado dela a gente tem Ribeirão Preto, o data é de 2011, porque a nossa última pesquisa foi feita em 2011, a nossa última pesquisa, de Origem de Destino, mas a gente vê um desequilíbrio muito grande não é algo a se comemorar esses 52% de viagens por modos motorizados individuais, e aí é automóvel e motocicleta, e a gente imagina que esse dado tenha piorado nesses últimos anos, a gente sabe que a pandemia fez com que as pessoas utilizassem menos o transporte coletivo e a própria demanda do sistema de transporte coletivo vem caindo nos últimos anos, mas é um ponto muito importante de alerta e só mostra, é mais um reforço sobre aquele dado das emissões, né? Aquele carbono equivalente de 62% proveniente do sistema de transporte é algo que é bem crítico. E se a gente comparar com a distribuição brasileira, a gente está bem fora da, da média nacional. O nosso plano de mobilidade que propõe é, uma inversão nesse sistema, a gente trabalhar com modos mais sustentáveis, é uma meta ousada, a gente vai lutar muito para chegar lá mas a gente tem que estabelecer é, uma base para trabalhar e a nossa base é inverter essa matriz e trabalhar com os modos que são chamados modos sustentáveis de transporte que é o ativo e o coletivo pode passar por favor. então o nosso plano de mobilidade só para vocês é, saberem mais ou menos como foi estabelecido né, a organização desse documento ele é muito claro, o nobre vereador aqui, Marcos Papo, já conhece, já me ouviu falar umas 20 vezes sobre isso. Mas ele é, uma, é um documento muito simples, ele é organizado de uma maneira onde a gente consegue estabelecer, estabelecer macrodiretrizes, objetivos, metas, ações, indicadores monitoráveis com prazos e responsabilidades. Isso é importante. Porque a gente tem que acompanhar o desenvolvimento das políticas públicas. Se uma ação não está funcionando, a gente tem que saber se ela não está funcionando ou não e propor uma nova ação para que a gente possa conseguir atingir aquela meta estabelecida. Pode passar, por favor? Eu vou falar aqui muito rapidamente sobre cada uma das macro diretrizes, são seis, não vale a pena, mas eu convido todos a consultar o documento. A primeira delas é a mobilidade para as pessoas. Se vocês lembrarem, eu comecei falando que mobilidade é algo que olha para as pessoas. Então, o plano ele tem esse foco de olhar para as pessoas. Né? Parece óbvio, mas não necessariamente óbvio na, na, na engenharia de transportes. O pessoal olha para o motor né? e quem nos deslocamos somos nós. Né? Então, basicamente a gente trabalha com esses três macro macroobjetivos. Ruas acessíveis e seguras, cidade ciclável, uso racional do automóvel. Um é complementar ao outro. Ações de um interferem nas ações do outro. Uma alimenta a outra. E eu quero até aproveitar esse momento para falar que, dentro desse trabalho das ruas acessíveis e seguras, a gente está, é, nesse próximo final de semana, dia 25, eu faço um convite a vocês. A gente vai inaugurar a nossa primeira rua completa, aqui em Ribeirão Preto. É, tá dentro desse programa de Ruas Acessíveis e Seguras. Ela vai acontecer é, das 8 da manhã às 16 horas. É uma ação que é, vai ser feita com a população. A gente teve uma, um trabalho em parceria com os moradores que disseram para a gente o que, que eles queriam na comunidade. A gente vai fazer a pintura da rua, nós mesmos, e vai convidar os moradores para pintar também. Eu convido vocês também a porem uma roupa velha e ir lá pintar com a gente. É porque é um trabalho de reapropriação do espaço público pelas pessoas. É na frente da escola é, Alfeu Gasparini, na Praça Pedro Biagi. A gente vai fechar as ruas do entorno, a população vai lá, a gente vai pintar as ruas, vai colocar vasos, vai plantar árvores e vai devolver o espaço para as pessoas. Então, ele parte, é a primeira ação sendo colocada em prática do plano de mobilidade, é essa que fica o convite para vocês. Pode passar, por favor? Isso aqui é um exemplo do que é uma rua completa claro que vocês têm que olhar que isso aqui é uma escala de desenho, assim, só explicativa, né? não é uma rua brasileira nem nada, é só um exemplo para mostrar O que uma rua completa é uma rua que ela oferece espaço para todos os modos de transporte, para todas as pessoas que estejam se deslocando em qualquer modo de, transforma de, de, de transporte de forma equânime e segura. O foco é segurança. Então, a escolha do local para a gente fazer a nossa primeira rua completa foi a segurança. É uma área escolar ao lado da Avenida Dom Pedro, onde tem um Grande número de sinistros de trânsito. Então, a gente precisava da segurança para as crianças que circulam por aquela região. Então, esse exemplo ele mostra uma rua completa, ela dá espaço para as pessoas circularem com tranquilidade a pé, tem espaço para andar de bicicleta, o transporte coletivo tem seu espaço, você consegue ter o espaço do comércio de rua que é importante. Né? Então ela tem que abrigar a todos. Pode passar, por favor? A, a próxima diretriz é o transporte coletivo de qualidade. Então, é basicamente a gente resgatar a confiabilidade, o conforto do usuário de transporte. Pode passar. É, eu vou tentar ser bem breve. Então, aqui é só um exemplo. É, eu vou ser bairrista. Curitiba é minha cidade, eu sou curitibana. É, o que, que eu acho interessante nesse modelo e por que, que ele é um modelo que transmite confiabilidade? Primeiro, porque isso é um corredor de ônibus. Corredores de ônibus eles têm que ter exclusividade. Né, é um corredor segregado, né, o, só trafega um ônibus nesse corredor, então é, você sabe a hora que você embarcou, a hora que você vai descer no ponto. E é o, o que é mais interessante nesse sistema não é o corredor em si, mas são as vias laterais que estão. Margeando esse corredor, se vocês olharem, são vias locais, não são vias de trânsito rápido, são vias onde os motoristas têm que circular a 20, 30 km por hora, com faixas elevadas nas travessias. Ou seja, as pessoas elas descem dos pontos de ônibus, elas têm segurança para fazer a travessia. Então, é um sistema voltado para a segurança do usuário. Né? Então, isso dá qualidade para o sistema, dá confiabilidade, porque ele está segregado. Tá? Pode passar, por favor. A mobilidade, mobilidade ambientalmente responsável, ela casa com aquelas informações que eu trouxe para vocês. A gente olhou para as emissões de transporte, a gente está preocupado realmente em trazer é, um sistema que ele seja efetivamente é, limpo. A gente sabe das dificuldades, não é trivial, mas a gente não pode pensar só em veículos elétricos, por exemplo. Existem outras modalidades, então eu vou te pedir para passar, por favor. Bicicletas compartilhadas. A gente às vezes esquece das bicicletas compartilhadas, ou simplesmente bicicleta. Isso é uma maneira limpa de se deslocar pela cidade. Então, o estímulo aos modos não motorizados também é uma maneira da gente pensar num, num um sistema mais limpo, mais sustentável e ambientalmente responsável. Pode passar, por favor. Mobilidade inteligente, a gente não consegue fazer nada se a gente não tiver dados para trabalhar. A gente precisa trabalhar com bancos de dados, entender o, o comportamento do usuário, entender como os sistemas operam, ter indicadores para trabalhar. Eu vou te pedir para passar para mostrar um exemplo. Isso aqui é um mapa de Londres. É, é um sistema muito simples e bastante interessante, mas a gente conseguiria fazer em qualquer lugar. Ele é basicamente é, um mapa de calor que mostra o tempo de deslocamento na cidade. Quanto mais fria a área, quanto mais azul, menor é o tempo de deslocamento das pessoas. Quanto mais quente. Mais distante vocês vão vendo, mais tempo a pessoa precisa para chegar naquele local. Isso basicamente está associado ao sistema de transporte coletivo da cidade. Né? Então, se a gente fizesse um mapa de calor desse de Ribeirão Preto, como será que seria a periferia, não é? Nas regiões mais humildes, né? um sistema de transporte que não tem lá um, uma grande qualidade, né? Pode passar por favor? Também a gente não pode esquecer que transporte é carga, né? E a gente tem que pensar na logística urbana. Todos nós fazemos nossas compras na Amazon, no iFood, né? A gente precisa abastecer os supermercados. A logística ela tem que funcionar de uma maneira eficiente e, e, e também ela precisa de espaço, né? Isso tem que ser considerado e normalmente é esquecido nos nossos planejamentos, né? é, Pode passar, por favor? Então, por exemplo, a gente pensar na... A... Pode passar? Por exemplo, os veículos, eles têm que ser menores, eles têm que se integrar ao meio ambiente. Então, por exemplo, trabalhar com veículos leves, veículos limpos, né, é uma maneira da gente integrar esse sistema de uma maneira mais inteligente. E a última diretriz é a mobilidade metropolitana. A gente tem que lembrar que Ribeirão Preto faz parte de uma região metropolitana, recém-instituída, mas ela está integrada numa região metropolitana. É... E nós somos a sede dessa região em termos de tamanho de população. Atração de bens e serviços, as pessoas vêm para essa cidade. A gente tem que pensar que o deslocamento das pessoas não é feito só para a população ribeirão-pretana, mas ela tem que ser feita para todo mundo que vem, por exemplo, se deslocar para ir ao HC, para um atendimento médico. O pessoal que vem para as nossas universidades aqui, a gente tem pessoas dessas regiões e a gente tem que começar a pensar em como receber melhor essas pessoas para que elas também possam utilizar sistemas de transporte mais eficientes, para que não precise chegar aqui de automóvel, mas que eu tenha um sistema de transporte metropolitano também. Claro que não é competência do município estabelecer um sistema de transporte metropolitano, mas a gente pode trabalhar em conjunto com os municípios para isso. Eu acho que esse foi o último. Ah, não. Só para encerrar, então. Para vocês ficarem felizes, e a gente deixou a gente muito feliz, quando a gente encerrou o nosso plano, a gente foi rebater com as ODS e a gente ficou além da 11 ª ODS, a gente descobriu que a gente estava atingindo 7 das 17. Né? Então, é, para mostrar como mobilidade é um tema absolutamente transversal. É, ele não é exclusivo do espaço urbano, mas ele atinge uma série de outros elementos. Uh, e o nosso plano de mobilidade, que está em apreciação na Câmara de Vereadores, nesse momento ele consegue atingir é, sete dessas 17. gente foi um prazer imenso estar aqui eu vou encerrar minha fala e eu até gostaria de é, pedir para inverter uma coisinha porque vocês deixaram as perguntas para o final só que lembra que eu falei daquele projeto rosto completo eu tenho uma audiência daqui a pouco uma audiência pública lá na escola então eu queria pedir se for possível se a gente, se alguém tiver uma pergunta porque eu vou ter que me retirar porque eu tenho que correr para a audiência pública de lá pode ser Pode. Se não quiserem fazer agora também, nós encaminhamos e depois é, voltamos a conversar. Alguém gostaria de, fa de, de fazer? Pois não, por favor. Vamos fazer as duas intervenções, bem rapidamente, por favor, e é, para que a doutora Ellie possa responder. A Elie não responder gente. Desculpa, eu conheço depois de plano, então eu fico à disposição também para responder. <laughs> Obrigado. Oi, boa noite. Eu queria perguntar se o plano tem alguma ressalva sobre a permeabilidade das ruas. Porque eu sei que hoje é um problema muito grande para o asfalto, a impermeabilidade. Isso foi contemplado? Obrigado. E você? Quem mais fará a pergunta? É você? Aqui. Boa noite. Eu queria perguntar a doutora Ellen. A senhora estava falando sobre a necessidade, observando como as políticas de mobilidade urbana são estruturadas em países mais desenvolvidos. Queria ver como é que fica, por exemplo, a variável de que o Brasil é um país muito maior, são muitas mais distâncias que a gente percorre. Por exemplo, só para vir para a faculdade, todo dia eu, eu de carro ando 14 quilômetros. Aí eu queria ver se, se existe um jeito de conciliar sustentavelmente essa lógica de que é uma distância muito maior a ser percorrida com a segurança de ser uma velocidade massa perdida bem menor. Obrigado. Vamos às respostas. Bom, vamos lá. É, esse tema específico da permeabilidade, ele não foi tratado no plano de mobilidade porque ele é tratado em outra legislação. Tá? Então a gente tem a lei de parcelamento uso e ocupação do solo que ela já traz alguns desses elementos e também a gente tem a lei do plano viário que ela vai, é, ela está em processo de desenvolvimento e ela vem na sequência. É, após a aprovação do plano de, da, da, da lei de parcelamento, a gente vai voltar aos trabalhos com a lei é, do plano viário. Tá? Então, só para o plano de mobilidade, ele ficou bem no nível estrutural e de planejamento. Esse foi o nosso foco. Respondendo a sua pergunta, é, é interessante essa questão que você traz, né? Porque a gente sabe que, por exemplo, as cidades europeias ela tem uma escala super pequena comparada com as nossas cidades brasileiras. No entanto, se você pensar em alguns países europeus é, eu vou dar um exemplo da Holanda, que foi um país que, durante a minha pesquisa de doutorado, eu passei um tempo morando lá para fazer minha pesquisa de sanduíche. E, é, na verdade, é uma falácia a gente achar que as pessoas não, não viajam grandes distâncias, porque, justamente por ser um país pequeno e ter um bom sistema de trem, as pessoas viajam nos trens metropolitanos, ou seja, os trens interurbanos, inter como se fossem urbanos. Então, o sistema de trens entre cidades, na verdade, funciona para eles como para a gente, o metrô em São Paulo. É, funciona exatamente da mesma forma. Inclusive, as pessoas viajam de pé na hora pico, né, entre cidades. Então, elas saem de Amsterdã, vão até Maastricht, de pé, lá, chacoalhando. E uma, não é uma viagem curta, é uma viagem longa. É, então. Sempre quando a gente pensa em macro distâncias, a gente tem os sistemas de transporte de massa que são velozes, eficientes e funcionam de uma forma muito interessante e produtiva. Os sistemas, eles têm que buscar em eficiência. Eficiência não é só o transporte de pessoas, mas eficiência energética. Quanto mais gente dentro de um sistema de transporte, mais ele é eficiente em todas as questões. Espero ter respondido a sua dúvida. Doutora, muito obrigado. É uma pena que você tenha que ir. É... Ela começou a se desculpando, né? Vou falar difícil... Eu acho que é, cumpriu plenamente o objetivo de comunicar com muita qualidade. É, agradecemos muito, olha que grande oportunidade, não é? nós estarmos aqui, uma pessoa responsável por essa política pública, não é assim como o, do vereador é, Papa, que eu, a quem eu agradeço muitíssimo por estar conosco, é? oportunidade que nós temos que aproveitar. Aproveitar para podermos discutir a política pública do município com o Executivo, com o legislativo, aproveitando não é? que o Papa ainda é vereador, no ano que vem é, deve ser deputado federal. É? E, então vamos aproveitar esse ano, o ano que vem, e vamos, vamos pedir outras coisas. E, e, e nós, que somos moradores do Jardim Recreio, né, o professor Rodrigo, temos uma coisa que gostaríamos de conversar. Em primeiro lugar, nós gostaríamos que o Jardim Recreio seja protegido. Né, e, e vamos querer conversar com vocês sobre isso, porque ele parece estar é, sob grave ameaça. E, depois, e, e, e o Jardim Recreio apresentou à é, prefeitura, já há uns 10 anos, mas não tinha condições naquele momento de, de é, ser ouvido, um projeto de é, traffic calming, e nós gostaríamos de retomar um projeto para repensar as ruas, a, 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 o, o que espaço do leito é dado para o carro, que espaço do leito é dado, dado para o pedestre, para diminuir a velocidade, para arborizar. Se a gente pudesse vir a conversar sobre isso, vai é, ser um prazer. Inclusive, eu convido vocês, então, para estarem presente no domingo, porque é justamente isso que esse projeto traz. Né? A ideia de trazer as propostas de Traffic Calming justamente para aquele local, né? para vocês verem como é. Esse projeto que a gente vai inaugurar agora é o, é o primeiro piloto, Está né, proposto o no nosso plano um piloto. E a gente tem mais 10 pilotos para formalizar uma, uma política de verdade bem estruturada. A gente está trabalhando com muitos indicadores, a gente está fazendo contagens, pesquisas com a população. A gente fez uma pesquisa, a gente teve uma amostra de 500 pessoas ali na região. Então, assim, a gente está bem, é um trabalho bem robusto, está bem é, fortalecido tecnicamente e pela população também. A gente, eu tenho que correr para a audiência pública lá na Alfeu Gasparini vocês me desculpem, mas foi um prazer estar aqui obrigadíssimo tá bom? boa noite é... Ellen. Ellen, antes de você sair só um comentário do, do Youtube é... que é o seguinte gente, essa Ellen é maravilhosa Na sequência prevista, nós temos é, o professor Rodrigo, o vereador Marcos Papo e o professor Odair. Podemos seguir nessa, nessa sequência prevista? Pode, se o, se o falar, Você prefere falar já na sequência? É, fará sentido, né? Porque vamos falar, continuar falando sobre Ribeirão? Vamos lá. Obrigado. É, quanto tempo eu tenho para apresentação? 20 minutos. Está ah, mais que suficiente. Tá ligado aqui? Bom, é, primeiramente agradecer ao professor Nuno pelo convite, muito importante que nós parlamentares estejamos diante das pessoas, diante da população, prestando contas do nosso trabalho, levando informação daquilo que é a principal função de um parlamentar que é fiscalizar. O Poder Executivo. Então, agradecer bastante o convite, é, saudar o meu superintendente, doutor Dirceu, do Instituto 2030, que apresentou um plano de cidade muito bem elaborado. Aproveitar que a Ellen já foi, eu posso fazer a crítica que eu bem entender, né? Mentira. É uma pena que Ribeirão Preto não tenha tido a Ellen 25 anos antes. É esse é, São esses anos que Ribeirão Preto está atrasada. Numa política municipal de mobilidade urbana. Estamos atrasados nesse nível. Mas ela chegou. É, eu que sugeri na reforma administrativa do ano passado que, já que a Prefeitura iria fazer uma reforma administrativa, que se criasse uma Secretaria de Mobilidade Urbana, com a Transerp submetida a essa Secretaria de Mobilidade Urbana, porque a Transerp é uma autoridade de trânsito e trânsito é parte da mobilidade urbana parte do caos da situação da mobilidade em Ribeirão é explicada por isso. Nós não temos calçadas arborizadas que facilitem, que estimulem a andar a pé. Um exemplo é a Avenida 9 de Julho o mesmo aqui na USP, quando você anda na sombra ou não. Nós não temos ciclovias interligadas. Nós não temos um sistema público de transporte bom. O que, que Ribeirão Pretano fez? Ele foi comprar carro e uma pequena motocicleta e o trânsito ficou péssimo para todo mundo. Nós temos um dos trânsitos que mais matam no Brasil. Uma pena que ela não tenha é, chegado antes. Mas propusemos a criação da secretaria, não foi aceita pelo prefeito, mas pelo menos foi aceita a criação de uma diretoria de mobilidade urbana na Secretaria de Planejamento, que é onde a Ellen está. E ela elaborou um bom plano de mobilidade urbana em linha com o plano diretor da cidade, que é o manual de funcionamento da cidade, e que realmente onde está escrito que deve haver é, prioridade para o pedestre, depois para o transporte público, depois para o ciclista e depois para o transporte individual. No papel está lindo. Há que haver um tensionamento da sociedade para que isso realmente saia do papel. E é o que nós estamos fazendo agora que o prefeito mandou para a Câmara Municipal a Política Municipal de Mobilidade Urbana. A pergunta que você fez ela se aplica à Lei de Parcelamento e Ocupação do Solo, né? que é uma lei que está tendo um, um, um problema muito grande, ela está atrasadíssima. É, fui eu que coloquei prazo para as leis complementares ao plano diretor no governo de transição do prefeito Duarte Nogueira, lá em dezembro de 2016. Porque nós não tínhamos prazo para as leis complementares. Vocês vão se lembrar quem é de Ribeirão, quem não é também. Umas plaquinhas de forro de PVC de teto indicando o nome de rua. Isso é um vexame mundial, mas porque Ribeirão não tem uma lei do mobiliário urbano. Então. Aquele senhor fez as plaquinhas. Eu coloquei prazo, todos os prazos descumpridos, diga-se de passagem, as leis complementares estão sendo enviadas com muito atraso para a Câmara e no caso da lei de parcelamento e ocupação do solo com muitos problemas. A começar, e aí eu entro no tema da cidade sustentável, ODS 11, a começar pelo fato de que ela faz 30 referências à lei de parcelamento, que é uma lei complementar ao plano diretor, Faz 30 referências ao Código de Meio Ambiente e o Código do Meio Ambiente não está na Câmara Municipal. Então, como é que você vai votar uma lei que faz 30 referências a outra lei e essa outra lei não está lá para ser apreciada? Razão pela qual, na, na condição de presidente da Comissão Permanente de Meio Ambiente, Sustentabilidade e Mobilidade Urbana da Câmara Municipal, meu parecer foi contrário, com algumas ressalvas, porque a lei tem avanços, né? como, por exemplo, a questão. É, do uso misto, coisas que estão estudando na cidade, em alguns casos necessários. Então, a questão da permeabilidade: é, o que, que é gravíssimo? Não é só o morador da Zona Leste que toma água do aquífero guarani, é a cidade inteira. E a classificação que a Lei de Parcelamento e Uso e Ocupação do Solo criou em zonas, ela é dividida por zonas, e ali, ali será colocado a quantidade de, de, de permeabilidade para cada empreendimento. É, essas quatro classi essa, essa classificação em quatro tipos de zona, ninguém assina esse estudo que Ribeirão contratou da FIP, a Fundação Instituto de Pesquisas e Economia. Ninguém assina. Eu pergunto isso há seis meses e ninguém me manda quem assina esses estudos e isso é grave porque eles estão propondo um processo de infiltração forçada em alguns casos onde a permeabilidade será restrita, mas, o Comitê da Bacia do Pardo questiona. É, dentro desse comitê você tem uma subdiretoria de mananciais subterrâneos que questionam. Não há uma segurança, não é pacífica a discussão no meio acadêmico dessa proposta que a Prefeitura de Ribeirão Preto está fazendo. Então, antecipei ao nosso secretário da Casa Civil que o meu voto nesse caso é não e estou orientando os vereadores a votar não. Vai dar uma briga terrível por conta dos interesses e que essa lei traz e realmente a prefeitura está atrasadíssima nisso até quando a gente quer ajudar nesse caso não vai dar porque não se vota por exemplo a lei de mobilidade urbana que é uma lei complementar também ela dialoga com a lei de parcelamento e ocupação do solo a lei de saneamento básico dialoga com a lei de parcelamento e ocupação do solo onde está o mapa que mostra como tudo isso vai ficar como tudo isso se comunica não existe então, não existe quem assina a classificação de permeabilidade para a recomposição do aquífero. É, Gastou-se um milhão e meio nessa consultoria. Eu apareço nas fotos porque foi um catado que fizeram, não tem novidade nenhuma. Eu apareço porque em algumas investigações, algumas auditorias que eu fiz, está lá a foto minha publicada e o Google mostrou, fizeram um catado. Então, ninguém assina esse documento. E também não sabemos como será. É, eu, eu oficiei essas, essas instituições que eu falei aqui e estamos aguardando respostas. Então, onde está esse mapa? Ninguém viu. Onde está a pessoa responsável em Ribeirão Preto pelos indicadores para atingir os objetivos de desenvolvimento sustentável? Quem é essa pessoa? Onde estão os indicadores? E esse governo está indo para o penúltimo ano de governo. Isso não se faz a questão do transporte público cada mês eu pego um problema o último foi o fato de que o contrato exige que as empresas façam seguro em benefício de terceiros e dos usuários e esse seguro simplesmente não era feito denunciei ao Ministério Público que abriu inquérito ajuizou a ação civil pública o juiz mandou fazer agora precisa tudo isso sendo que o prefeito poderia pegar o contrato e dizer faça mas não é toda uma volta para que se cumpra um sistema, um contrato de transporte público. E estou indo adiante na questão do transporte suburbano. Ribeirão Sertãozinho, Ribeirão Serrana, Ribeirão brodoski o ônibus da São Bento sempre quebra na subida de Brodosque, sempre atrasa de Serrana para Ribeirão, Barrinha, Idem. Nós somos capital de região metropolitana. O decreto que regulamenta isso é de 89, reformado em 2015, nunca saiu do papel. Então, agora, minha próxima fronteira. Eu estou falando disso porque isso tem a ver com cidade sustentável, com resiliência das nossas cidades, um transporte público que seja menos hostil ao usuário, que seja convidativo ao usuário. E eu ficaria aqui horas falando disso porque há nove anos eu estudo esse contrato que foi condenado pelo Tribunal de Contas, tanto o contrato quanto a licitação, mas que essa administração inexplicavelmente se agarra a ele. Vamos então falar um pouquinho da nossa apresentação. Se alguma dúvida ficou, gente, do que a Ellen falou, eu realmente estou à disposição, ela é muito qualificada para o que ela está fazendo, ela fez um bom plano de mobilidade e nós vamos lutar muito para tirá-lo do papel. Pode passar, por favor. Ali o nosso famosíssimo Ribeirão Preto, com as palmeiras imperiais, que dá para ver um pouquinho ali, que meu bisavô orientou o plantio na década de 10, de 1910. Ele era o chefe do Horto Florestal em Ribeirão Preto, o Teodoro Papa, e no futuro, aliás. Desculpa, gente, aliás, o projeto que fez o replantio dessas palmeiras, depois da obra de engenharia de drenagem, de macrodrenagem, drenagem esse projeto foi mal feito, não foi obedecido o projeto como foi aprovado, razão pela qual eu tive que denunciar ao Ministério Público. Também abriu o um inquérito e está investigando isso. Se vocês passarem lá, vocês vão ver que a, a, a Palmeira está sendo estrangulada pela cova, que ela tem uma dimensão menor do que a Palmeira necessitaria. E o que sonhamos ali embaixo em 2030? Vamos chegar lá? Algumas cidades do mundo, inclusive latino-americanas, mostraram que é possível. Garantir o acesso a todos. Eu passei quanto tempo já? Eu preciso que vocês me façam aquela plaquinha. Vamos lá. Mais ou menos? 10, tá bom. Garantir o acesso a todos à habitação segura, adequada, preço acessível aos serviços básicos de urbanizar as favelas. É, a lei de parcelamento e ocupação do solo trata disso, também faz parte da nossa preocupação, e isso nós temos que trabalhar para que seja é, alcançado. Acesso ao sistema de transporte. Seguro e acessível e sustentável a preço acessível para todos. Qual é o grande erro de Ribeirão Preto nessa questão do transporte público? Ribeirão Preto coloca todo o peso do custo do sistema no usuário que paga a tarifa. Mas não tem que ser assim, quem usa paga. Em tese, mas há um modelos mais complexos e eficazes nos quais a administração municipal subsidia. Com dinheiro público e privado, a tarifa de ônibus. Como assim o dinheiro privado? São Paulo, Medellín e Bogotá são exemplos. Você em São Paulo teve um concurso, como deve ser um ponto de ônibus. Quem acessar o marcospapa.com.br vai ver. Vem um arquiteto que disse que um ponto de ônibus tem que ser uma placa de acrílico atrás, porque protege do vento e da chuva e não vira esconderijo. Banco. Cobertura e uma propaganda iluminada, porque a iluminação à noite é importante para a segurança. Custo para a prefeitura, zero. E eles arrecadam milhões de reais para subsidiar com dinheiro privado o preço da tarifa. Empresas nacionais e multinacionais interessadas em anunciar. Ribeirão Preto tema no modelo fracassado de comprar pontos de ônibus a R$ 34 mil, reais, que depois de depredados o contribuinte terá que pagar tudo de novo. Nós temos 3 mil pontos de ônibus em Ribeirão, só 700 com banco e cobertura, os outros é aquele espetinho que não serve para amarrar bicho, que dirá para uma pessoa tomar ônibus. E nós estamos em 2022. Então, é uma briga mesmo a questão do transporte, e eu apresento soluções. A gente pega pesado na fiscalização, mas a gente apresenta a solução. Na administração passada, a ex-prefeita deu de presente para um amigo dela a exploração desses espaços publicitários. Investiguei, denunciei, cancelamos a autorização precária e agora inexplicavelmente o atual prefeito não faz uma licitação para a exploração desse espaço publicitário, que como eu disse, pontos de ônibus bons, né, adequados a seres humanos a custo zero, com dinheiro sobrando para subsidiar o preço da tarifa. Aumentar a urbanização inclusive sustentável. O planejamento da gestão dos assentamentos humanos como é feito em vários países. A questão do patrimônio cultural e natural, Ribeirão Preto tem uma cobertura arbórea paupérrima de 9%, São José dos Campos, 67%, eles colocam já na apresentação da cidade que eles têm esse nível de cobertura arbórea. Nós devastamos é, o, nosso, o nosso território para a monocultura extensiva de cana, nos trouxe a riqueza do agronegócio, mas dentro da zona urbana nós temos que repensar isso, porque do contrário vamos assistir a esse clima desértico, não é metáfora. Nós temos uma amplitude térmica gigante e também uma umidade relativa do ar baixíssima. Aquelas madrugadas frias, com dias tórridos de calor. Tem como mudar isso? Tem, mas precisa ter vontade política. Né? Nós propusemos no orçamento, no plano plurianual, recursos para a arborização urbana e não foi enviado um real. Um real. Eu tive que. Brigar num programa de televisão com um dos secretários que disse que tinha, mas não tem. Quem salvou a lavoura foi a Secretaria da Educação, que assinou a carta compromisso com o programa Ribeirão Menos 3 Graus, um programa que o nosso mandato lançou, mas que o Fórum de Inovações Urbanas de Ribeirão abraçou com muito entusiasmo. A dez, São 20 soluções, a 12 é a arborização das escolas municipais. Então, a Secretaria de Educação investiu 4, 5 milhões no ano passado, aliás, esse ano nisso, e há uma, um convênio com o escritório de sustentabilidade aqui da USP, liderado pela professora Adriana Caldana, que está fazendo o letramento climático dos professores da nossa rede pública municipal. Queremos estender isso para a rede pública estadual. Para que Ribeirão Preto tenha todas as escolas públicas adotando a solução 12, que é a arborização das escolas. A questão dos resíduos. Se vocês viram a Ellen dizendo que 65% das atividades, dos gases arremessados pelas atividades de Ribeirão Preto, os gases que agravam o efeito estufa, certo? 65% vem de transporte, de veículo. Porque Ribeirão Preto. Comprou veículo para se virar, porque, como a gente viu, os modais de mobilidade são ruins na nossa cidade. Depois vem resíduos sólidos. Em 2014, eu precisei parar no Tribunal de Contas uma parceria público-privada de 4 bilhões de reais, porque estava direcionada a um grande grupo econômico. Eu fui pelo Tribunal de Contas, a OAB foi pelo Tribunal de Justiça, Barramos. De lá para cá não houve nenhum contrato novo, nenhuma modernização. Nós temos um número vergonhoso de 0,27% dos resíduos recicláveis sendo coletados. Esse é o número é o oficial, é o que a prefeitura produz. Esse número é maior. Nós estamos criando uma forma de contabilizar isso. Por que, que esse número é maior? Porque nós temos grandes sucateiros que fazem esse trabalho. Zulmira, é, vai me falhar a memória, agora tem três ou quatro em Ribeirão, Dionísio. Vocês já viram em shopping center, em indústrias, uns containers grandes com o nome deles? Então, o shopping center é um grande gerador, coloca lá. Então, o número é mais que 0,27. O que é 0,27? É o que o serviço da prefeitura contratado coleta. E apanha, para ter uma cooperativa que é a mãos dadas, deveria ter mais, com 30 cooperados, esse número poderia ser muito maior. Vocês sabem que os catadores são, na verdade, agentes socioambientais, porque eles fazem renda. Eles poupam o meio ambiente e eles poupam o santo dinheiro da prefeitura de quem paga imposto, porque Ribeirão ainda comete o desatino de gastar milhões de reais enterrando lixo reciclável em Guatapará. Agora, o consórcio de municípios da Alta Mogena está fazendo uma gigantesca parceria público-privada. Estão escondendo os documentos de mim. Eu criei uma comissão especial de estudos justamente para estudar. Eles me sonegam os documentos. Eu disse que não quero fazer o que eu fiz em 2014. Mas terei necessidade de fazer, de enfrentar o cartola político que for necessário, porque tem interesses por trás. Né? Mas eu quero saber como que vai ser feito, qual é a modelagem econômica financeira. O Ribeirão venceu uma licitação, está gastando 9 milhões de reais para elaborar esse plano, mas as informações não chegam, de jeito nenhum. Então, assim, essa comissão de estudos talvez tenha que, que infelizmente, ir para uma CPI. Porque na CPI a gente não requer, a gente requisita, a gente não convida, a gente convoca para a constituição de um inquérito parlamentar. Pode passar, por favor. Falamos sobre isso, do que é o ODS 11, cidades e comunidades sustentáveis, mobilidade urbana, resíduos sólidos, resíduos semissólidos, tem relação com isso. Nós precisamos resolver uma outra questão em Ribeirão Preto, porque há uma lei municipal que manda sempre que um vencedor. De uma licitação, de uma concessão, fizer recursos econômicos a partir de resíduos sólidos, que ele passe 20% desse valor para o município. A Estre coloca no seu balanço que ela produz energia elétrica a partir dos resíduos e que ela vende isso para o mercado de energia. Parabéns, é para fazer isso mesmo. É para usar aquele metano para queimar, virar, girar turbina e produzir energia elétrica. Mas 20% é do município. Isso também é razão de outro inquérito que está no Ministério Público. Não se sabe por que a prefeitura não manda a conta para esse grande concessionário. Então, nós temos a questão é, dos, da mobilidade urbana, dos resíduos sólidos, de arborização. É, nós precisamos, o programa Ribeirão Menos 3 Graus vai fazer agora o mapeamento das zonas de calor da nossa cidade para a gente fazer talvez é, aquilo que os, os, os colombianos chamam de acupuntura social, nós fazemos uma acupuntura ambiental e exatamente onde está o problema. Pode passar. Vamos a alguns destaques do panorama local. Foi muito bom conhecer o sistema de mobilidade de Medellín e Bogotá e escutar que eles aprenderam tudo com o Jaime Lerner lá em Curitiba. Fizeram questão de ressaltar isso, e a gente que está aqui no Brasil muitas vezes ignora essas soluções. Vamos lá, pode passar, por favor. São assuntos, gente, que quando nós, nós falamos de mobilidade de resíduos sólidos, a gente está falando em quase 80% dos gases que agravam o efeito estufa produzido por Ribeirão Preto. Dia 6 de setembro do ano passado, a CETESB classificou o ar de Ribeirão Preto como o pior do estado. Vocês lembram aquelas nuvens de poeira que engoliram a cidade com 10 quilômetros? Somado aquilo, a gente viu material particulado, né? Material particulado é mil vezes a divisão de um, de um fio de cabelo. Quando a gente bate numa farinha assim e ela. Flutua, é aquilo ali. Tem remédio? Tem. Nós estamos mostrando aqui que tem como enfrentar isso, mas, de novo, nós vamos ter que ter uma decisão política para que isso realmente seja feito. Crise hídrica municipal. Estamos explorando o aquífero guarani, predando num nível, e por isso somos uma geração antiética, porque estamos avançando em recursos que não são nossos, numa velocidade que a natureza não está dando conta de repor. E, para você sair do papel, algumas soluções, como, por exemplo, a água residuária. Nós temos uma estação de tratamento de esgoto que devolve para o Ribeirão Preto, para o Rio Pardo, água com 97% de pureza. Por que, que essa água não pode ser usada, por exemplo, no distrito empresarial, para produção industrial? Precisaria ser água mineral do aquífero Guarani para produção industrial? Não. Por que, que não usa essa água para irrigar as áreas verdes em período de estiagem, que são sempre as mesmas que pegam fogo? A Mata de Santa Teresa, o Morro de São Bento, e a USP, os três pulmões da nossa cidade. Por que ele já não faz um reservatório de água? É só atender a resolução número 1 da CETESB de 2021, né, ter um caminhão próprio, equipamento de proteção individual do trabalhador próprio, e essa água pode ser usada. Se colocar uma margarida daquelas de piscina com cloro, isso sobe para 99% de pureza. E essa solução não é feita. O Ribeirão é uma das primeiras cidades do Brasil a ter uma política municipal de segurança hídrica. De minha autoria, sancionada pelo prefeito, mas ela não sai do papel. São pontos que a gente precisa pegar. No futuro, vamos ter que explorar a água do Rio Pardo? Talvez sim. Por que eu falo talvez sim? Porque se nós reduzirmos as perdas que nós temos hoje, que já foi da ordem de 65% do que é captado e hoje está em torno de 47%, vai cair para 37% assim que invertermos o nosso sistema de abastecimento, talvez a gente. Empurre para adiante essa captação de água, porque não é fácil. A captação de água do Aquífero Guarani ela é barata e ela é pura. Captar água do Rio Pardo, você tem que ter uma estação de captar essa água, tratar essa água, um sistema de distribuição vai endividar o um município em quase um bilhão de reais. Então, quanto mais economia a gente fizer na gestão da água, mais tempo a gente vai levar para construir esse sistema. Então... Você pode adiantar então para eu poder encerrar? Eu quero respeitar o tempo. Já falei da cobertura arbórea, falamos de mobilidade urbana, pode adiantar. Resíduos sólidos, falamos. Parques e matas, lá no meu site fizemos um mapeamento das unidades de conservação da cidade, já está lá no marcospapo.com.br, dos cursos d'água e agora, por último, das nascentes, também está mapeado lá. Aprovamos ontem na Câmara Municipal uma lei. Que manda a prefeitura é mapear e identificar e sinalizar as nossas nascentes. Pode seguir. Falamos de microclima, e diversidade, justiça climática, né, gente? É, quando eu falava do preço da tarifa de ônibus em Ribeirão, é a população mais vulnerável que banca todo o custo do sistema. E se fizer um recorte de gênero, é a mulher. De baixa renda que mais custeia o sistema público de transporte em Ribeirão. Isso também é necessário que se veja, porque nós estamos falando de algo que estraga o ar que respiramos aqui na nossa cidade. Pode passar? Os assentamentos, fomos para 87, esse número infelizmente já está em 105. Pode passar? Governança, falamos aqui que Ribeirão Preto não tem alguém. É, que, que seja responsável por esses indicadores é, e pela execução desses ODS. Pode passar? É isso, gente. Estou à disposição para as perguntas. Eu, eu sei que eu falei muito rápido para tentar cumprir o tempo. Obrigado. Obrigadíssimo, vereador Marcos Papa. Passa, vamos é, ter. Professor Rodrigo, para a sua intervenção também, novamente agradecendo. Assim, boa noite. É, bom, é, primeiramente queria agradecer o convite para participar dessa dessa mesa, desse evento aqui, muito interessante, muito importante. Agradecer a todas e todos presentes. E... Bom, depois de duas palestras dessas, apresentações maravilhosas, né, muito boas, aprendi muito, é, eu vou apresentar aqui a experiência de um projeto de extensão é, universitária que foi financiado pela Pró-Reitoria de Cultura e Extensão da USP, com o objetivo de atender essas ODSs, né? e Então o nosso projeto é, foi na linha de de criar cidades sustentáveis por meio de diminuição do, do, dos resíduos orgânicos sólidos, né, por compostagem. É, a gente não conseguiu, a gente não, não tem um, um dado muito preciso da quantidade de resíduos orgânicos é, vindos de restos de alimentos que são descartados no aterro. É, então, a, as informações são. que depois em campo então, aparentemente não bate, é... posteriormente a gente descobriu que o CAGS tem uma quantidade muito grande e que... e que é descartada, enfim, mas todo o resíduo orgânico sólido ele vai para o aterro, ele vai para aquele aterro do ar parado, é... Então esse projeto ele, ele... Ele foi idealizado e proposto por, por alunos de graduação e pós-graduação da Faculdade da de Filosofia, Ciências e Letras de Verão Preto. Eles me procuraram, quando eles viram esse edital, eles me procuraram é, apresentando essa ideia. Então, é, eu queria já deixar o crédito para eles todos, por, por essa ideia. E a gente concorreu esse edital e, e conseguiu o financiamento. Né? é o projeto foi coordenado por mim, Rodrigo, é, a vice coordenadora, a professora Simone da Faculdade de Ciências Farmacêuticas, de Oliveira, e era um edital também que o coordenador e o vice teriam que ser de, de unidades diferentes, então fazendo uma diversidade de abordagens. E a professora Fernanda também participou do projeto como coordenadora né? da Faculdade de Ciências Farmacêuticas. A gente teve como parceiros o CEA de Espírito, uma empresa Cardinali, que é uma empresa de, de, de reciclagem compostagem, e compostagem e a horta comunitária da UTI, de verão preso que é um projeto que é desenvolvido é, a horta ela é localizada na faculdade de ciências farmacêuticas aqui da campus mas ela, ela é coordenada por várias unidades né e é um projeto bastante interessante em que os alunos montaram uma horta comunitária, mas com a produção de plantas alimentícias não convencionais, né? E com esse objetivo é, que caminha, né, pelos objetivos da ODS de segurança alimentar, que é enriquecer, né? Porque é, nos últimos anos, né, no, no último século principalmente, teve uma uma erosão alimentar muito grande, né? A quantidade de de plantas que a gente consome como alimentação, caiu muito, né? Era alguma coisa em torno de 3 mil e atualmente no mundo, em média, a gente consome basicamente 200 espécies, né? É, então, esses são os parceiros nossos. E gostaria de agradecer também, inicialmente, já a Pró-Reitoria de Cultura e Extensão Universitária, a Faculdade de Filosofia e a Faculdade de Ciências Farmacêuticas que, que deram apoio, né? Para esse projeto. Próximo. Bom... A equipe aqui, né? A gente teve o apoio técnico, né? De dois servidores técnicos, um da faculdade de farmácia, Edmárcio, e um da departamento de biologia, que é o Ricardo, e os bolsistas, né? E as bolsistas que idealizaram e tocaram todo esse projeto, né? Anaís, Bárbara, Camila, Guilherme, João Vitor, Luane e Milena. Eles estão presentes aqui, alguns deles, né? Puderam comparecer. Próximo. Bom, é, minha apresentação vai ser bem objetiva, assim, então a ideia minha é, é relatar o que, que esse projeto fez. É, é um projeto piloto, que ele, que a ideia nossa era testar um modelo numa escala pequena, aqui dentro da universidade. A gente tem todos os recursos acadêmicos, né? a gente tem equipamento. A gente precisa de um, de, um, de um termômetro mais sofisticado, a gente tem. A gente precisa de veículo com motorista, a gente tem enfim a gente tem, é, uma, é uma realidade que não condiz muito né com o que a gente tem fora né? mas a ideia era testar esse modelo como uma ideia piloto que pudesse ser replicada né em outras escalas em escalas locais de comunidades de bairro ou em escolas ou numa escala maior é, encabeçado pela prefeitura ou associações de bairro né alguma coisa assim então a gente tinha como objetivo compostar os resíduos sólidos orgânicos de feiras livres, porque segundo uma informação que está disponível no site da prefeitura é uma quantidade grande de resíduos que vão para o aterro, tá? Então essa foi a nossa ideia principal que, que os alunos viram essa informação e idealizaram o projeto, né? É, e depois esse composto orgânico, né, que é um adubo orgânico seria destinado a hortas comunitárias. Então, a gente usaria essa horta comunitária aqui do campus, dentro do nosso modelo piloto, né? E paralelamente também, não menos importante, desenvolver a educação ambiental em espaços formais e informais de ensino, né? Então, dentro da universidade aqui oferecendo minicursos para a comunidade interna e externa, e ações também para a comunidade externa, principalmente em feiras livres e praças públicas, né? Então, essa foi o nosso plano inicial. Então, o projeto foi aprovado, deu tudo certo, né? Aquela coisa que eles planejaram, deu tudo certo, e fomos botar mão na massa. Então, a primeira coisa, a gente foi nas feiras, as feiras livres, conversar com, com os comerciantes, né? E, para nossa surpresa, a produção de resíduos orgânicos é praticamente zero nessas feiras. A gente andava lá e conversava. Ele falava: "Não, o que tem aqui é um pouquinho aqui, mas a gente já tem uma destinação. Acho é, que passa para o próximo, por favor. Que aí vieram as dificuldades encontradas, né? Que que e a necessidade de modificações. Então, é, a gente percebeu que já havia uma destinação informal. E nesse momento de crise, bom, o Brasil é um país muito desigual, né? É, socialmente." E com a pandemia isso se acentuou e então a maior parte do que de resíduos gerados já eram coletados por pessoas para alimentação humana e alimentação de animais, principalmente galinhas e, e porcos. Aí eles sugeriram para gente procurar o Ceasa, né? Que é o Ceazinha que fica aqui perto na Avenida Bandeirantes e, e a hora de pico lá a gente foi no dia descobrimos o dia que era mais movimentado Juntou lá a equipe toda e fomos de madrugada lá conversar com os comerciantes. E vimos também que lá, sim, era produzido alguma coisa de resíduo, havia, mas não, não muito também. Não tinha muito resíduo e também tinha essa destinação informal. E lá era principalmente para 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 porcos, né, que eles falavam, os lavagistas. Né? E... Então, a gente foi no Ceasa Aí sim, a gente conversou com, com o gestor lá, o Davi, né? E, e lá realmente assim, é produzido uma quantidade absurda para nossa escala aqui, né? Que a gente pensa. Então, são toneladas que vão todo dia, eles têm um contrato, que vai para o aterro e vai misturado com, com coisas que não são resíduos é, orgânicos, né? O, ou coisas que deu para reciclar, né? então tem muito papel, muito plástico no meio, enfim. Mas aí a gente, a modificação nossa foi é, obter esses resíduos no SEAGESP. No, no é, então a gente foi lá semanalmente, trazia para cá compostava, e compostava. É, e outro desafio que a gente teve também. Que aparentemente a gente achou que compostar seria muito fácil, né? Porque a gente vê cartilhas por aí, a gente vê exemplos na, na televisão, né? Quando a gente começou a colocar em prática, a, a compostagem não acontecia, né? Então, tem é, é, a compostagem, é um processo biológico, né? De sucessão ecológica ali, que tem micro que vão agindo e são bactérias, principalmente termófilas, né? Que, que se desenvolvem uma temperatura bem elevada. E a composteira nossa não esquentava, não, não acontecia nada. Então, com o auxílio lá do nosso parceiro lá da Cardinale, que, que, que tem o conhecimento técnico, a gente foi fazendo adaptações e, e aprendendo é, a, a controlar a questão da temperatura, é, umidade. Então, foi, foi essas modificações. Né? O local de coleta e, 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 e melhorias no processo de, de monitoramento e, e, e condução da, da, da compostagem, né? É, acho que é isso. A próxima, por favor. Bom, como resultados, né? A gente teve ações em feiras livres, né? Então, a partir do, da metade do projeto, mais ou menos, é, a gente começou aí nas feiras livres, montava uma, uma banquinha lá, uma tendinha, então tinha é, material visual, né? banners, é, a gente distribuía composto. Não era o nosso composto ainda, porque não tinha dado tempo de, de, de produzir, mas a gente então, distribuía lá amostras de composto orgânico e distribuía cartilhas ensinando é, como fazer, como compostar em casa e fazer uma horta é, de, de, incentivando né, o, o consumo de plantas não, não convencionais e, e também um folhetinho com, de educação ambiental, né, discutindo essa questão dos resíduos, né? a, a necessidade de, de, de reduzir, reutilizar, reciclar, né? então aqui temos algumas fotos, né? de, de ações que foram feitas na, na rua, na em feira, na, a gente aproveitou também um, um evento organizado pelos alunos da, do curso de biologia aqui do campus que é o Bio na Rua que eles fazem uma apresentação do, da, da biologia para para a população então, a gente aproveitou também é, esses eventos e o um minicurso que a gente ofertou, né, um minicurso de extensão que, que teve uma procura bastante interessante. É, teve uma, uma procura alta, tanto de, de, da comunidade interna quanto externa da USP. E foi até uma surpresa. Veio gente até de São Paulo, né? Para participar do minicurso. E... E era uma professora da, da, da Rede Municipal de São Paulo, então a gente ficou bastante feliz com, com, com esse resultado, né, da gente conseguir levar esse projeto. É, o próximo, por favor. Bom, aqui tem uma foto né, da, da composteira nossa, que ela não tem. Ela, é, ela não é um formato que é usado numa composteira comercial, né, que é uma composteira de. Que, a gente fala de leira, né? Que você tem que construir esse monte e ir revirando ele de tempos em tempos para permitir que, que ocorra todo o processo e também que a temperatura não aumente tanto, né? Porque pela atividade microbiana, às vezes ela, ela aumenta e chega a queimar, né? A gente visitou a empresa Cardinali e, e tinha uma lá, a uma que ele mostrou que queimou tanto que esquentou o material assim, pega fogo mesmo assim não, não sai não sai chama mas queima né fica preto o material é bem interessante é... então aqui foi uma situação que talvez aconteceria numa escala de uma escola é, numa escala menor né que a gente teve que fazer essa esse monte um pouco mais é, fechado né numa escala comercial ele é uma leira comprida né às vezes tem até maquinários para para revirar isso a gente fez numa escala menor e teve que fazer mais amontoado para manter a temperatura. A gente cercou também para evitar o vento, que pegou essa parte do, do período frio do ano. Também estava ventando muito, esfriando. É sol. Ah, fica no sol. Fica no sol. Fica no sol. Então aqui só para ter uma ideia, então a gente conseguiu coletar aproximadamente 1.100 litros de resíduos orgânicos. De, de hortaliças e frutas, legumes, é, a gente media num uns tamborzões, né, que a gente chama de bombona, então, elas tinham 50 litros, a gente conseguia medir mais ou menos. Né? Então, foi uma tonelada, basicamente, de resíduos orgânicos, e, aí, e na compostagem precisa adicionar uma matéria seca, né? que é o, eles chamam de matéria estruturante, para permitir a entrada de ar, né? e também equilibrar a relação de carbono e nitrogênio, porque o material orgânico que se usa é muito rico em nitrogênio, né? E precisa do carbono também. Então a gente usou folhas secas e, e, e gramas cortadas, né? Secas também. Então a gente a, a, usou mais ou menos 3 mil litros, né? Desse, dessa matéria seca. E produzimos no final aproximadamente 400 litros de composto orgânico, né? Que deu um volume de 10% desse volume total inicial, né? É é bastante, viu? é bastante. assim a gente fala 400 litros parece que é pouco, mas os alunos cansaram bastante ali de tem que peneirar depois ensacar, né? é bastante difícil. então assim eu acho que é um, é um, foi um projeto piloto que eu particularmente fiquei bastante satisfeito com o resultado. eu acho que tem potencial, obviamente necessita de adaptações para para funcionar assim numa escala municipal ou, ou ser utilizado em escolas em em, é, em outros grupos assim é principalmente na padronização das questões técnicas né a origem também desse material é, estruturante é matéria seca né não pode ser qualquer coisa não pode ser contaminado né então de repente folhas de varrição de rua talvez não seja uma boa porque vai ter lá resíduos de, de emissões de de carbono de carros é, todo tipo de contaminante que vai ter, né? Fezes de cachorro, fezes de cachorro é, metais pesados, produtos químicos, né, de, de lá de materiais de limpeza, enfim, uma série de coisas. É, é você comentou da, da fezes de cachorro, né? É muito interessante isso. Como o, o composto orgânico vai ser usado em horta, né, A gente não pode ter nada de resíduo sanitário, assim, né? Então, a gente tem que tomar muito cuidado. Inclusive, na, nas empresas de compostagem, para liberar o, a venda lá, eles, eles fazem uma análise biológica né, de patógenos. Tem uma série de patógenos já... É, uma lista de patógenos que precisa ser testado, né? Então, eles avaliam se há resíduos disso ou não, né? Então, é um cuidado que teria que ter. Né? Então, essas adaptações. Para colocar isso na prática, então, acho que precisaria... De pensar e, e desenvolver esses, é, essas questões. Né? Mas, enfim, é, essa foi a experiência do nosso projeto. Está acabando, acabou agora, né? essa semana, inclusive, foi o, a, o final da vigência do projeto. Foi muito interessante. E, e eu acho que há assim, um, um potencial de continuidade muito grande. Eu até deixei para falar no final. No CEAGESP, a gente foi muito bem recebido. A gente conseguiu, foi uma parceria muito interessante. Acho que tem muito potencial para desenvolver. E eles têm um problema extremamente sério lá, que é o resíduo de caixotes de madeira. Por questões sanitárias, não pode ser reutilizado, né? Esses, esses, esses caixotes. Então, o, o, o que o produtor traz lá e, e vai ser vendido, tal, os caixotes que sobram vão tudo para o lixo. Ele, é, eu achei um absurdo, assim, é espantoso o número. É, se eu não me engano, se eu não entendi errado, ele falou que, que é cerca de uma tonelada e meia por dia que é jogado, Então, eles estão fazendo uma pilha lá de, de material. É, e, e a preocupação, né, que ele é um combustível que está sendo acumulado, é, então eles têm que fazer a gestão de segurança desse espaço. Então, essa madeira aí poderia ser utilizada em, em compostagem, né? Talvez para ser feita até lá na, no CEAGESP, no espaço deles. Então, o gestor tem muito interesse em fazer isso, mas aí precisaria de uma parceria, talvez, com, com a universidade ou através privada para estabelecer ali um, um projeto, né? Porque esses caixotes precisam ser picados, isso não é problema, né? Os picadores de... De galhos de árvores não conta. O problema é que eles vêm com pregos, né? Então tem que retirar. E emite muito na hora de picotar, emite. Né? Se gasta muito o combustível. Também tem isso, né? Tem isso. Mas é, é uma questão, sim. Então eu acho que é um potencial em aberto para para ter um desdobramento aí desse, dessa ideia, né? De reutilizar os resíduos orgânicos sólidos né? de, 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 de alimentos. Para produzir adubo. Né? Bom, acho que era isso que eu tinha para falar. É, talvez eu tenha esquecido alguma coisa aqui, os meus alunos vão chamar minha atenção depois, né? mas tudo bem. É, acho que é isso, fico à disposição para perguntas. Obrigadíssimo, professor. A Faculdade de Direito tem uma composteira. Muito menor do que essa, né? A nossa, mas ela dá conta de todo o material orgânico produzido pela nossa cantina e pelas nossas copas. O nosso próximo passo, que a gente ainda não é, é, iniciou, mas para o qual a gente gostaria de convidar os estudantes, é criar a nossa horta comunitária. Então vamos, vamos é, é, conhecer a experiência, né? aprender mais sobre. Para a gente poder aprender e, e avançar aqui. Muito obrigado, professor. É, perguntas, então, também ao final. É, Professora Daí, mais uma vez bem-vindo e obrigado. Passo-lhe a palavra. Boa noite, boa noite, cara plateia. boa noite, prezada mesa. É, tarefa difícil, fechamento é árdua, mas vamos dar conta. É, eu vim cá é, hoje. Eu estou aqui no meu lugar. Vou falar de um lugar social, meu lugar social. É é professor de geografia. Ah, o meu objetivo é relatar um projeto de dimensão ibero-americana que está sendo realizado desde 2017 no estado de São Paulo e apresentar os seus desdobramentos. Então, eu sou professor do da TEC José Ermigen da Silva, do Centro Paula Souza e também sou professor de geografia da Rede Municipal de Ribeirão Preto e pesquisador membro do Grupo de Estudos da Localidade aqui da Faculdade de Filosofia, e Ciências e Letras de Ribeirão Preto. Sobre a coordenação da professora André Lastória. E é desse lugar social de educador que visa uma educação para a formação cidadã que eu apresento um pouquinho, um relato com algumas é, imagens, algumas é, alguns esqueminhas para fácil entendimento, uma forma mais didática, agora no final de uma quarta-feira, com muitos de nós um pouquinho cansados. Pode passar. É, o projeto, ele chama, nós propomos cidadania e, Educa... cidadania e inovação na educação geográfica. É um projeto que surge em Portugal, em Lisboa, na Universidade de Lisboa, pela é, coordenação e idealização do professor Sérgio Claudino. Esse projeto, ele visa na geografia algo inovador. É o estudante olhar o seu espaço local, ele investigar o seu espaço local... Ele estudar o seu espaço local por meio de aportes teóricos, metodológicos, aportes jurídicos da legislação e, ao longo de um período de tempo, por meio da orientação dos professores de geografia e também de outras disciplinas, esses estudantes proporem soluções para a comunidade escolar e, em um segundo momento, para o poder público local. Esse projeto surge em 2011, 2012, completa uma década em 2022. E por meio de tratativas ele chega ao Brasil em 2014, em Florianópolis. E em 2017, começa as tratativas aqui no estado de São Paulo para os estudos desse projeto, que começa em Portugal e tem um âmbito ibero-americano, aqui no caso em São Paulo, aqui pela Faculdade de Filosofia, Ciências e Letras de Ribeirão Preto, sobre a orientação da professora Andrea. É, ele, esse projeto ele tem um cerne ao conceito de cidadania territorial então a cidadania como a gente sabe ela está muito mais além dos nossos direitos e deveres ela a cidadania tem a ver com a atuação social do sujeito com a, o seu, a sua o seu o seu encontrar no lugar e no mundo a sua cidadania territorial então tem a ver com ele fazer uma gestão do seu próprio território e poder a partir da análise do seu território fazer uma é, interferência nesse território com proposições e é o que fala também a, a ideia central do direito à cidade, do Henri Lefebvre. E o direito à cidade e o projeto que nós propomos dessa forma estão alinhados, não só ao ODS de Cidades Sustentáveis, mas estão alinhados a várias ODS, às as, as 17 ODS É importante destacar que esse projeto ele tem uma manifestação de início e de desenvolvimento diferente em cada localidade que ele se desenvolve. Então, o projeto que foi feito. E é feito aqui em Ribeirão Preto, com a minha aplicação na, na Tem al, os, os princípios são os mesmos da Toba América, só que a sua forma de realização é diferente é, aqui de Mendelim, por exemplo, é, em Palmas, em Tocantins. Então, a, ele, ela, ela tem formatos diferentes, ele é plástico, ele é, é exequível de ser realizado. E um ponto importante é que cabe ao professor. É, ser o mediador de todo esse processo então é, o estudante é visto não mais como um agente passivo, mas sim como um agente ativo da sua aprendizagem porque ele que vai desenvolver ele que vai é, investigar e ele que vai ao final do processo propor soluções e essas soluções podem ser levadas para o público local inclusive em Portugal já há uma década é, muitas dessas soluções já foram implantadas é, nas prefeituras o projeto hoje em Portugal está com 85% do território já nas escolas e o projeto em Portugal ele já tem início no segundo ano do ensino no ensino fundamental aqui para nós. Quer dizer que são crianças de 8 anos de idade até adolescentes aí no final do ensino médio, no caso português, escola secundária, já desenvolve o projeto. É um avanço muito é, significativo e aqui no Brasil... Ele desde 2014 em diante ele já está colhendo vários frutos que a gente pode estar tá observando ao longo da, dessa minha fala. Próximo, por favor. É, no caso, é, aí eu trago um mapa a partir da tese de doutorado do professor Hugo de Carvalho Sobrinho que vai mapear aí os países no qual nós propomos existe. Ele começa lá em Portugal. Em seguida, ele inicia na Espanha. Temos algumas iniciativas em Moçambique. É, temos iniciativas no México, na Colômbia, Peru. É, e, inicialmente, agora, ele começou a ser implantado em, na Costa Rica. Quando, então, eu digo projeto ibero-americano, ele tem essa dimensão é, de olhar para o território e de intervir nos territórios. E aí, como é que esse projeto ele funciona? A partir de tratativas da Universidade de Lisboa com instituições públicas ou privadas, por meio de grupos de pesquisa, grupos de é, investigação. No caso aqui, nós, a, de Ribeirão Preto. A abrangência dele, então, faz um espectro gigantesco e ele busca uma. Um ensino de geografia diferenciado. Aquele ensino de geografia que muitos de nós tivemos já, que tinha que pintar mapa, que tinha que copiar, no final tinha o visto do caderno, acho que muitos de nós sabemos, e muitos daqui também já passaram por isso, ele é questionado. Ele aborda o projeto, o ensino inovador. Esse ensino que vai criar uma iniciação científica do estudante já no ensino fundamental, ou ora no ensino médio. Isso é algo um, satisfatório e muito importante para uma educação para o século XXI, no mundo pós-pandêmico em que estamos aí é, sobrevivendo. Próximo. Aqui eu apresento alguns passos é, para desenvolver o projeto que nós propomos e alguns princípios. É, devido ao tempo, eu vou só, só destacar o seguinte: os passos eles seguem. Todos eles um caminhar científico. Então, tanto os as estudantes, quanto os, o professor, os professores, quanto o grupo de pesquisa que vai desenvolver o projeto nas escolas, tem que estudar continuamente. Então, nós temos que entender Estatuto da Cidade, Plano Diretor, Lei de Parcelamento dos Solos, e toda uma série de diretrizes, legislação, inclusive referenciais teóricos, para poder embasar cientificamente o estudo, para poder montar um relatório e cobrar do poder público local. Então, veja que a cientificidade atravessa todo o projeto, começo, meio e fim. É, e aí, os princípios é, são basicamente 10, mas eu quero chamar a atenção para o primeiro: cidadania territorial. É, temos o princípio da divulgação científica, temos o princípio das parcerias. Esses princípios todos estão ligados aos passos desenvolvidos o, pelo próprio projeto. E aí é interessante destacar o seguinte. Esse projeto, ele busca uma, uma ideia de grande relação entre universidade, entre escola e entre comunidade. Porque na medida que o estudante, ele é, verifica a sua localidade, ele investiga a sua localidade, ele vai conhecer melhor o seu lugar, ele vai propor soluções para o seu lugar. E aí vai envolver comerciantes... Vai envolver os moradores locais, vai envolver até, por exemplo, o questionamento que nós fizemos aqui em 2018, com a turma já formada, o porquê que não tem uma placa numa praça e o porquê que é, é, tem tanto mato a, alto e quais os impactos desse mato alto para a sua população. Então, de novo, a ODS das cidades sustentáveis é contemplada em todo o processo do projeto, porque vai Focar no direito à cidade, o bem-estar. E bem-estar tem a ver com ocupação de fato do, do espaço público e tem a ver de fato com entender o local, é, o seu lugar de moradia e a questão do trânsito, a questão da mobilidade também, que foi muito bem falado hoje. Próximo. É Aqui eu apresento para vocês a, o referencial é, no qual o projeto se embasa, o, referen o referencial de, é, quanto à legislação. Muito se fala em cidadania, e aí o projeto, ele para ser embasado, ele abarca é, documentos internacionais e documentos nacionais que fazem referência à cidadania, sem dúvida nenhuma. Então nós temos, por exemplo, a Constituição Federal de 88, que fala que educação tem uma, uma das funções, uma formação cidadã. Nós temos a LDB, lei diretriz e Bases, nós temos os antigos PCNs, que foram substituídos atualmente pela B, a BNCC, e temos duas, dois documentos fundamentais para a geografia e para a educação em âmbito internacional, que é a Carta da Comissão da Comunidade Europeia e tem a Carta Internacional de Educação Geográfica. Estas, todos, esses todos os documentos, versam para que a escola e a geografia. A admitem é, admitam uma formação cidadã de fato, mas é uma formação cidadã não é passiva é passiva pacífica é uma formação cidadã que versa para a intervenção do sujeito na sua realidade para que ele consiga mudar a sua realidade para e no coletivo sem dúvida nenhuma então a coletividade é abarcada por essa formação cidadã que está prescrita nesses documentos nacionais e internacionais que o projeto nós propomos se embasa para a ter, obter a sua legitimidade é, legislativa, jurídica e burocrática. Próximo aqui as ODS, então a ideia é que o projeto ele perpassa todas as ODS, mas em especial ele trata da cidade. E é da cidade, na cidade, para a cidade, que o projeto vai desenvolver plenamente. Próximo. Aqui um mapa a partir de um estudo que nós fizemos eu e minha orientadora na minha dissertação de mestrado nós mapeamos aqui os municípios em que o projeto ele foi aplicado ou está sendo aplicado é, observem que tem três tonalidades de cores quentes temos aqui a cor laranja ela é coordenada pelos é, Centro de Pesquisas e Estudos Agrários, pela professora Silvia Fernandes, na Unesp de Marília. O de cor vermelha está, é, é um núcleo de, de pesquisas de ensino de geografia coordenado pela professora Márcia Cristina. E o de cor vermelha escura é o grupo de estudos de localidade aqui na Faculdade de Filosofia da USP. Então, no estado de São Paulo, por meio desses grupos de pesquisa, o projeto ele existe em unidades escolares nesses municípios. E esta, esses municípios, em âmbito de pesquisa e de ensino, conversam por meio é, dos, dos, dos seus coordenadores. Então, podemos é, afirmar, a partir dessa apresentação, desse mapa, que existe uma rede ibero-americana chamada Nós Propomos. E essa rede ibero-americana, ela dialoga constantemente, tanto em ensino, quanto pesquisa, quanto em extensão. É, universitária. Próximo. Aqui é, algumas telas de apresentações que os alunos fizeram em uma live é, no YouTube, por meio também é, de, de um seminário nós propomos, que nós realizamos é, em período remoto na pandemia. Eu destaco que as ações é, na ETEC de José Martimiano foram feitas em, três, em dois momentos, 2018-2019, 2020 é, barra 2021, e atualmente eu comecei com uma terceira turma em, de ETIM, Ensino Técnico Integrado ao Médio de Administração. Essas, essas três turmas, as duas que concluíram, e essa que está iniciando, é, tem o um intuito de levar a educação cidadã e a formação cidadã no, nas aulas de geografia. Isso é muito importante. Então, é, nós criamos logotipo, nós criamos desenho, nós fazemos pesquisa e trabalho de campo, nós levantamos formulários, nós fazemos é, análise é, qualitativa dos resultados. E aí, ao final de todo esse processo, é que os alunos, os estudantes, vão propor soluções. E nesse momento todo, o conteúdo de geografia e outros conteúdos da escolares e científicos são são vistos e são analisados e são entendidos por eles. E esses alunos que têm contato com esse projeto, eles desenvolvem um senso crítico muito, uh, muito significativo e que vão uh, ser esse senso crítico e essa formação vai ser levado para a sua vida. Então, o projeto ele não fica restrito ao ano escolar que os estudantes estão. Ele é levado na cultura escolar e levado na cultura desses participantes por esses 10 anos na Iberoamérica e por esses, é, esses quatro anos aqui que estamos aqui realizando em Ribeirão Preto. Então, a, e a partir desses, dessa, desses estudos, dessa prática, a gente consegue ter hoje já, é, pelo Grupo Elo, alguns desdobramentos. E aí eu apresento aí alguns a seguir. Próximo. É, e aqui são os eixos norteadores do projeto. Aqui uma foto que nós tiramos na Câmara dos Vereadores, que nós fomos em 2019, com a primeira turma, esses eixos norteadores do projeto, eles são a justiça social, é, a sustentabilidade, problemas socioambientais, são vistos, debatidos e apresentados possíveis propostas, a cidadania territorial está no eixo, o lugar como foco de análise, é, o, a, o lugar é uma categoria do espaço geográfico que é muito discutida é, no desenvolvimento desse projeto, e a gente tem aí investigação e proposição de, de intervenções, então os alunos, e eles nós apresentamos os relatórios na época, e os alunos, ao fundo, tem um logotipo que eles criaram para apresentar o projeto, Esse, essa apresentação deles foi também feita na, na comunidade escolar, muitos responsáveis se interessaram, e até alguns começaram a mudar algumas práticas no seu ambiente familiar, para com os seus filhos, os seus... É, os seus pupilos muito interessante também observar então que o projeto ele reverbera uma série de comportamentos é, cidadãos e que até o momento não tivemos mensuração nesses anos é, do projeto aqui no município de Ribeirão Preto pode passar o próximo Ali, algumas fotografias da realização do projeto, tanto com alunos que já passaram, duas turmas que já passaram, quanto uma turma que está concluindo, e uma turma que está começando agora com a realização do projeto. Nós temos na parte superior ali uma foto num Encontro Nacional de Práticas de Ensino de Geografia em PEG, que foi em Campinas 2019. Na parte superior. Na minha direita tem uma foto do grupo de estudos da localidade com alguns representantes ali, estudantes que apresentaram um projeto na época aqui mesmo, aqui na Faculdade de Filosofia da USP. Próximo. é Um desdobramento muito importante que eu devo destacar é a criação do almanaque que nós propomos. É uma obra gratuita está no blog do grupo suas localidade essa obra em e-book ela apresenta uma descrição e análise das atividades realizadas pelo projeto nós propomos no Estado de São Paulo sobre a coordenação é, do grupo ela é uma escrita foi feita uma escrita coletiva é um material muito rico para professores muito rico para estudantes inclusive de graduação. É, na medida que você tem que ter uma preocupação com o espaço que você vive, entender o espaço que você vive, ora, passa também com toda certeza para um é, é, entendimento desse espaço e para uma possível intervenção nesse espaço. Então, eu destaco a riqueza desse material como um grande desdobramento que nós tivemos aí nesses anos do projeto que nós propomos aqui é, em Ribeirão Preto. Um outro desdobramento próximo. Um outro desdobramento é, foi a, o, recém la, o lançamento é, do, o, do livro baseado na minha dissertação de mestrado que sobre o projeto nós propomos entrevistamos aí, alguns professores que realizaram as práticas no estado de São Paulo e chegamos a algumas conclusões a partir desses dados houve a defesa da dissertação 2020 e a atualização dos dados com a recente publicação do livro Nesse lado direito está uma publicação é, num jornal é, popular de Bogotá. Nós recebemos um professor, é, doutorando da Universidade de Valência, aqui em Ribeirão Preto, no qual ele foi conhecer a nossa unidade, Etec José Martimen, teve palestras com relação à cidade. Direito à Cidade, e ficou interessado e ficou muito admirado com a riqueza da, da formação dos nossos alunos, e ele publicou uma matéria no Jornal de Circulação, inclusive é, até na Circulação Nacional, no, da Colombiano. Mais uma, um desdobramento interessante do projeto e das ações para e por uma educação pública de qualidade. Próximo. Mas tivemos algumas atuações da mídia tivemos é, entregamos recentemente um, um uns relatórios é, de trabalho para é, o vice, vice prefeito Daniel e também saímos uma reportagem na TV Clube é, eu destaco que um dos, dos grupos de trabalho que apresentou para o vice-prefeito é do bairro Antônio Palocci. e nesse bairro eles encontraram uma forte tendência da população em acúmulo de resíduos sólidos. Então, nós fizemos um mapeamento da localidade e os alunos a, propuseram a, a instalação de um acoponto é, a partir dos estudos é, do, do lugar. E apresentamos a proposta para o vice-prefeito esse ano, no primeiro semestre. Há alguns dos desdobramentos possíveis até o momento. Próximo. Então, é, chegamos é, até o momento algumas conclusões basilares. Uma, que o projeto é pautado numa educação crítica re reflexiva propositiva. Então, está alinhado à ODS e à Agenda 2030, com toda certeza. No âmbito metodológico, o projeto trabalha com metodologia de projeto, aprendizagem por problemas e competência socioemocional. E atravessa todo o projeto. E, do âmbito de vista teórico, tem uma valorização do lugar do território. Que é ressignificado pelos professores e pelos estudantes, também é feita uma ação cidadã e de responsabilidade coletiva com o próprio espaço, o seu próprio lugar. E no âmbito da agenda, no âmbito da, da, da ODS, nós temos que, é, tem sem dúvida nenhuma, que contempla todas as ODS. No entanto, a ODS de. de é, cidades sustentáveis, ela ganha uma relevância a mais por trazer muita, a, a tona problemática e levar para o estudante. Que cidade, que tipo de modelo de cidade você vai querer na sua vida e para o seu futuro? E trabalhar isso também com os seus familiares. E aí, dessa forma, a gente tem que a cidadania e a sustentabilidade, como fala Milton Santos, ela se, ela, sem dúvida, ela se aprende. Ela se aprende por um processo complexo e contínuo a todo momento. Próximo. E aí eu termino com essa, essa bela frase aqui do Paulo Freire que vai falar um pouquinho sobre o ser mais, que é quando o homem ele vai entender de fato a sua realidade, ele vai levantar hipóteses e os desafios de perceber e procurar soluções para a sua realidade e a partir disso ele vai ser mais. E terminando dizendo que o projeto ele dá certo, o projeto ele ele funciona, ele funciona tanto é, para alunos, para responsáveis, para coordenação e aí a gente carrega aqui frutos maravilhosos desse projeto nesses anos todos. Estou aberta a esclarecimentos. Muito obrigado pela oportunidade. Nós agradecemos. Essa é uma escola, nós vamos aprendendo conteúdos e vamos aprendendo também por exemplos, né? É, vamos aprendendo a é, quer ser professor, né? Dois, dois exemplos de professor que, que tivemos aqui, muito obrigado pelas é, lições que nos trazem. E vamos às perguntas. Bom, iniciaremos a segunda parte da programação de hoje, que é a sessão de perguntas e debates. É, as perguntas poderão ser feitas pelo público presente ou por aqueles que nos acompanham pelo YouTube. Eu encaminho algumas perguntas para o pro professor. Vamos ver as perguntas aqui. Exemplos de, de professores e exemplos de, e exemplo de parlamentar também. Aprendemos bem aqui como, como é, que trabalho é, grande que há para ser feito não é, por, um, por um vereador, por um parlamentar de maneira geral. Bem, eu tenho é, perguntas que vêm da, da internet, mas pergunto se. se é, é, vou, vou relatar aqui e, e todas e já ou algumas em bloco, tá bem? É, então ao vereador Marcos Papa sobre as novas faixas de ônibus em Ribeirão Preto, sobre elas serem uma é, grande inovação, mas na contramão disso tem é, tido muita reclamação e ceticismo dos motoristas, não é como, como vê essa questão? É, só um minuto, deixe-me ver se tem mais aqui. São comentários ainda. Deixa eu perguntar se há outras questões que já é, podemos fazer em bloco. Se gostariam de, de adicionar, se vamos à pergunta, é, vamos à resposta. Vamos à resposta, por favor, vereador. O problema que eu identifico ali a, a bem-vinda faixa de ônibus. Nós precisamos de corredores exclusivos para os ônibus. Isso é bem-vindo. É, a prefeitura não discutiu esse modelo de implantação dos corredores de ônibus. Não houve uma discussão para isso. A gente quer ver isso funcionando. Mas que é necessário a cidade ter corredores exclusivos para ônibus, sim, para o tempo de viagem diminuir, para ter mais fluidez. De novo para o sistema ser mais convidativo ao usuário. Hoje o sistema é hostil ao usuário. O usuário foge do transporte público de todas as maneiras. Ele vai para o transporte público quando não tem uma outra alternativa. É, o que ficou faltando ali, se vocês repararem, tem o corredor de transporte público, duas faixas de rolamento para automóvel. Onde está a ciclovia ali? Uma intervenção brutal que foi feita, uma intervenção brutal que foi feita e não tem espaço mais para ciclovia. No, no, na faixa de ônibus não vai poder andar, na faixa de carro, muito menos. Então, eu, eu acredito que uma intervenção brutal daquele porte deveria contemplar ciclo, ciclovias. Nós vamos ter que pensar isso mais para frente. É, outra questão: em algumas obras. Nas quais o projeto não obrigava a ter ciclovia, como por exemplo o prolongamento da Avenida Fernando Ferreira Leite, lá no Ribeirão Shopping, no Jardim Califórnia, que vai sair lá na Avenida Caramuru. Uma avenida entregue em 2020 sem ciclovia. Percebe que Ribeirão Preto não tem a cabeça de mobilidade urbana? Essas obras têm a cara da década de 90. Por isso que eu falo que elas estão 25, 30 anos atrasadas. Aí, o que um secretário me disse, mas o projeto não obriga. Ao que eu tive que responder, mas vocês só fazem se mandar? Precisa mandar fazer ciclovia numa avenida construída em 2020? Então, há esse problema que a cidade vai ter que resolver: construir e interligar a ciclovia. Estamos falando de mobilidade. As faixas de ônibus, eu vejo algumas críticas. É, que tem a faixa agora e pouco ônibus circulando. É toda uma cultura que vai ter que ser desenvolvida. Eu repito, nós temos um sistema hostil ao usuário, que cobra uma tarifa que joga todo o peso do sistema no usuário, sem subsídio público e privado. O nosso atual contrato não admite subsídio público. Precisa fazer um novo contrato, uma nova licitação. Para que possa ter subsídio público e privado. É, nós vamos ter um sistema de transporte melhor o dia que isso for feito. Um novo estudo Origem e Destino. Vocês viram a Ellen dizendo que o último foi feito em 2009. Então, um novo estudo Origem e Destino, uma nova licitação e um novo contrato. Eu não acredito que esse contrato possa trazer um sistema de transporte público bom para Ribeirão Preto. Obrigado. Pergunto se temos mais alguma questão. Pois não, por favor. Em São Paulo, você tem um horário de funcionamento do corredor de ônibus. E no corredor aqui de Ribeirão, pelo menos, pelo que observei, só fala só ônibus. Mas há também esse horário ou é 24 horas só permitido o tráfego de ônibus nesses locais? Não há disciplina de horário. Você vai ver algumas faixas escritas só ônibus, ou seja, faixa exclusiva, e já está multando quando o agente de trânsito está presente. Ele já está multando. E algumas faixas preferenciais, mas não há é, um regramento de horário. Obrigado, mais alguma pergunta? Pois não? Boa noite. É, eu queria perguntar tanto para o Dair quanto para o Marcos Staffan é, sobre os rios urbanos. Então, a gente comentou sobre a impermeabilidade do solo, mas existe uma problemática muito grande dos rios que passam pela cidade de Ribeirão Preto. Eles estão quase todos poluídos, com muita, muito lixo em volta. E aí eu queria saber como está sendo trabalhado em todas essas perspectivas. Da ODS e também se existe algum trabalho sobre isso dentro da parte educacional que você trabalha. Vamos lá. Então, é, no caso da educação, é, nós trabalhamos a questão da infraestrutura, da a formação territorial de Ribeirão Preto, da sua urbanização. No caso, na geografia, ainda no século 21, e infelizmente nós temos pouco material de geografia local aqui de Ribeirão Preto. E é uma até uma demanda que o grupo Elo vem desenvolvendo há alguns anos para trabalhar, para criar e divulgar a, as condições específicas da localidade do município de Ribeirão Preto e da região metropolitana de Ribeirão Preto. No entanto, ainda não temos nenhum trabalho é, específico sobre os rios urbanos de Ribeirão. É, o que nós fazemos, na, o que eu faço nas aulas de geografia é trabalhar os rios urbanos de algumas grandes capitais, tanto de São Paulo quanto de outras localidades, mas ainda não tem um, uma sistemática, um mapeamento efetivo para professores específico dessa temática. Inclusive, é uma demanda muito importante que está alinhada aí às questões da sustentabilidade que a gente pode começar. Ah, é que eu posso levar para o grupo de estudos de localidade para a gente começar a pensar sobre isso para 2023, com toda certeza. A ideia de mapear os cursos d'água, e isso está feito lá, inclusive com o nome dos cursos d'água lá no meu site, é um início de um trabalho. Quer dizer, a prefeitura nunca tomou essa providência, não há uma cartografia, não há um sistema hidrográfico da cidade publicado num site da prefeitura. Nós fizemos isso porque temos uma arquiteto urbanista, Carla Meirelles Roxo, na nossa assessoria, que usou o sistema do Google Maps e fez é, o mapeamento dos cursos d'água na nossa cidade. Terminou agora o mapeamento das nossas nascentes. Eu disse no começo, aprovamos ontem um projeto de lei que manda a prefeitura sinalizar onde há nascentes. Isso faz parte de uma política de segurança hídrica da cidade. Espero que a prefeitura não demore os tantos de anos que ela está demorando para sancionar e regulamentar a minha lei das hortas urbanas. É importante, nós temos espaços com possibilidade de produção de alimentos na nossa cidade. Alguns moradores já fazem isso de maneira informal, mas gostariam de ver a lei regulamentada. Por exemplo, onde pode plantar, onde não pode, quem vai fornecer água, como que isso vai ser feito. Nós temos cidades que já fazem isso com êxito. Nós podemos copiar esses exemplos. Né? Nós temos casos já que acontecem em Ribeirão. Espero que o mapeamento das nascentes não demore como está demorando a regulamentação da Lei das Hortas Urbanas, que está pipocando do Palácio para a Secretaria de Meio Ambiente, da Secretaria de Meio Ambiente para a Secretaria de Infraestrutura, que cuida de algumas praças, depois para o DAERP, agora a SAERP que não poderia fornecer água para algumas áreas porque é área da prefeitura e a prefeitura tinha dívida com o Daerp. Então, se a prefeitura está dando calote no Daerp, o Daerp não vai atender é, as áreas onde pode ter uma horta urbana. Mas agora o Daerp virou Saerp, virou secretaria. É tudo da mesma prefeitura. Então, o problema foi solucionado pela reforma, mas eu é assim é assustador ver que um problema tão prosaico não é resolvido com uma ação pronta do chefe do Poder Executivo. Nós temos unidades de conservação em Ribeirão com esgoto in natura. O bairro Salgado Filho 2, que é limítrofe com a rodovia em Anguera, e vai, aquele curso d'água vai lá para o Ribeirão Verde, é crônico o problema de vazamento de esgoto ali, e ali é uma unidade de conservação. Quer dizer, olha o nível de cuidado que nós temos com a questão ambiental na nossa cidade. Obrigado. Pergunto se podemos encerrar. Temos mais alguma questão? Eu quero agradecer muitíssimo, mais uma vez, todas as intervenções, pelo diálogo que tivemos. Desejo boa noite. Agradecemos a presença das autoridades, dos nossos convidados, da equipe organizadora, da plateia e dos que nos acompanharam pelo YouTube. Lembramos que o próximo seminário temático será realizado no dia 28 de setembro e terá como tema o objetivo 13, Ações contra a mudança global do clima. Reiteramos a importância de realizarem suas inscrições para os próximos seminários, seja como apresentador ou como ouvinte, por meio do formulário que se encontra disponível na página oficial do projeto www.agenda2030.direito.usp.br. Aproveitamos a oportunidade também para a divulgação das oficinas de redação com os temas da Agenda 2030 para alunos da rede pública, a partir deste sábado, das 8 ao meio-dia, presencialmente aqui na Faculdade de Direito de Ribeirão Preto. Totalmente gratuito. Pedimos que nos ajudem com a divulgação para os alunos interessados. Maiores informações também em nosso site. Boa noite.